seja bem-vinda. Eu sou Renato Vilela, repórter da DBO e produtor de conteúdo. Esse é o DBO sob medida, programa feito especialmente para a sua empresa, para a sua fazenda. Aqui a gente mostra o seu sistema de produção, seu modelo de gestão, os indicadores zootécnicos, econômicos, além é claro, dos serviços que a sua empresa e a sua fazenda oferecem para o mercado. E hoje vamos falar sobre alta performance no confinamento. O que você precisa fazer para aumentar o ganho em carcaça? Por isso, o nome da nossa live é Ganho de Carcaça é Obrigação. E para tratar desse assunto, eu recebo nos estúdios da DBO Paulo Emílio Franco Prado, ou Paulo Emílio, como é conhecido. Ele é diretor da Fazenda Grande Lago, que fica no município de Jussara, no estado de Goiás. A Grande Lago é um dos maiores e mais modernos confinamentos do país. Mas antes do Paulo contar tudo para a gente, eu quero apresentar o meu outro convidado, o zootecnista Rogério Coan, um dos mais conceituados consultores de pecuária. Rogério Coan é da Coan Consultoria, em Ribeirão Preto, no interior paulista. Rogério, seja muito bem-vindo. Paulo, seja muito bem-vindo para a nossa live. Eu que agradeço pela oportunidade. É uma honra estar aqui nos estúdios da DBO para discutir um tema de grande relevância para a pecuária, que é o ganho de carcaça. Então, é de muita, eu diria, propriedade esse assunto, no momento que a gente está buscando, cada dia que passa, uma pecuária mais competitiva, mais rentável, e, acima de tudo, mais eficiente. Perfeito. A gente vai falar bastante sobre ganho em carcaça. Paulo, seja bem-vindo também aqui nos estúdios para a gente tratar desse assunto tão importante. Obrigado, muito obrigado a todos que estão nos assistindo pelo tempo dedicado para a gente aqui. Né? Acho que o assunto é, é bem relevante mesmo para todos nós que nós vivemos do boi. Graças a Deus, tudo que nós temos, tudo que nós construímos na vida foi através do pé rachado. Né? Perfeito. Então nós vamos falar aqui do pé rachado. Vamos falar como é que a gente faz o pé rachado dar lucro pra gente, com muito respeito a ele, com muito respeito ao animal. E vamos em frente, igual nós comentamos antes, né? Igual o caminhão de melancia, a gente vai falando... E vai se ajustando. <laughs> Gostei dessa Beleza? analogia. Você pediu pra gente se apresentar, né? Então uhum. eu queria falar um pouco de mim, depois o Rogério dele. É eu Paulo Bili Franco Prado, eu sou antes de tudo, né, filho da dona Hilda, que eu espero que esteja me me assistindo. Dona Hilda nos assistindo aqui com a sua audiência, Exato, por favor. Eu espero que ela seja uma das pessoas que esteja lá que eu mandei o link para ela e ela é bem conectada. Filho da dona Hilda e do Dr. Peç, meu pai, felizmente falecido. Eu trouxe aqui para vocês um pouco do meu currículo. Acho que o meu currículo vem da história da minha família, né? Hum, Dos hum. meus valores. Eu trouxe um livro que meu pai Obrigado, escreveu para você. Rogério e um para você. Muito obrigado, Paulo. Muito obrigado. Muito obrigado, então, Muito obrigado pela gentileza. Meu pai foi médico na cidade do interior, Gouveia, onde eu nasci, em 1978. Ele foi médico lá por 54 anos e tem uma história bem bacana lá. Depois, com o tempo, vocês leiam e Vamos me deu o feedback. Leque. Disso aí. Perfeito. Muito ah, obrigado. Além de filho da dona Hilda e filho do Dr Pécio. Eu sou casado com a Silva, uma esposa maravilhosa, graças a Deus, que me deu duas filhas indas, a Laura e a Marina. Que são um grande orgulho para a gente. A Silvia dedicou toda a vida dela a permitir com que eu pudesse trabalhar no agronegócio, porque a gente trabalha no agronegócio, né, Rogério? Vive longe de casa. Exato. E a nossa presença em casa é pequena de tempo, mas tem que ser um tempo efetivo. É, é. E essa é uma briga constante nossa, então a família representou muito pelo que a Grande Lago é. A minha família contribuiu para a gente construir a Grande Lago como ela é. Ah, então, eu queria agradecê-las também. Um beijo para elas. <laughs> Espero Tem uma boa audiência manter. já garantida, né? <laughs> Garantimos quatro pessoas aí. Eu me formei na Universidade Federal de Minas Gerais, fiz MBA na Fundação Dom Gabriel, depois fiz um curso de conselheiro na Dom Gabriel, vim da Equipe Prodap, comecei hum, a trabalhar hum. na Equipe Prodap desde a faculdade, né, lá no terceiro período de faculdade, em todos, todas as férias que eu tive, eu fiz estágio na minha vida. Com eles, com a Armando Léo do Norte, então várias várias, várias pessoas contribuíram para a minha carreira. A equipe Prodap, depois Prodap, depois estive num projeto grande de pecuária do país, que é a Cebroteína, da qual nós compramos esse empreendimento. E compraram o empreendimento e eu fiquei junto. Né? Resolveram me manter lá. Os três sócios da empresa resolveram que a gente ficasse e junto comigo ficou toda a minha equipe que também espero que esteja escutando, ganhamos mais 110. <risos> <risos> e assim nós vamos. Agradeço a todo mundo e vamos uhum. em frente. Tá bom? Perfeito. Perfeito. Obrigado, Paulo, vamos essa lá. apresentação. Obrigado pelo, pela gentileza do seu livro e pelos agradecimentos que você fez aí também à sua família. Bom, lembrando que você pode participar, mande a sua pergunta, a sua dúvida, diretamente no chat do no nosso canal do YouTube. Perfeito. Paulo, eu queria começar justamente pelo título da live, né? que é Ganho de Carcaça é Obrigação. Eu queria que você falasse um pouco é, é, sobre isso. Por que, que o ganho de carcaça no confinamento é uma obrigação? Renato, é, porque é o seguinte: o principal papel do confinamento é fazer alta performance. Esse é, um, esse é um critério nosso na fazenda que a gente usa e é uma responsabilidade muito grande falar nisso, porque. A receita do sucesso é o resultado dividido pela expectativa. Isso é um, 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 uhum. uma questão importante quando se fala em boitel. Porque quando uma pessoa manda para você é, uns animais para serem engordados, que dão todo o patrimônio da sua vida e direciona para o nosso negócio a responsabilidade de ter uma arroba a mais ou duas arrobas a mais do que ele pretendeu, é uma responsabilidade muito grande. Então, isso é uma obrigação nossa desde uhum. esse oitavo ano nosso de operação. Né? A gente vai fazer o oitavo ano de operação. Começaram em 2017, Começamos né? Começamos em 2017, na Grande Lago, né? Mas a empresa tem um outro confinamento em Minas, uhum. que eu vou falar daqui a pouco, que tem mais de 25 anos. Então, assim, é uma obrigação porque a pessoa deposita na gente, o parceiro deposita na gente a confiança de que nós vamos fazer uhum. o melhor pelos animais dele, que é o que vai gerar renda para ele, renda para a família. Isso é muito importante. Não só para o parceiro de Boitel, mas como para os sócios também que depositam na uhum. gente essa obrigação, na nossa equipe, essa obrigação de fazer o melhor sempre. Uhum. Então, a gente busca sempre fazer o melhor, a gente busca sempre estar preparado para o melhor. Nós nunca estamos prontos, né? a gente pensa sempre assim na fazenda. Nós nunca somos os melhores, nós estamos aqui para falar do que nós fazemos de bom. Tem vários outros confinamentos do Brasil que são também excelentes. Nós estamos aqui para falar do nosso, uhum. exclusivamente do nosso, né, porque a gente conhece a nossa operação e queremos fazer disso cada vez mais uma obrigação. Cada ano que passa, né, Rogério? A gente melhora um pouco o nosso resultado e uhum. todo ano a gente começa como que nós vamos fazer agora, né? Em 2024, <laughs> para melhorar Você a régua, passagem, né? o Você vai subindo a régua, né? O desafio cada vez maior, é. né? Isso é gostoso, dá frio na barriga, uhum. né? <laughs> é. Isso é legal, porque é mais tecnologia. O Rogério veio, trouxe um incremento de performance para a gente desde quando ele veio, trouxe pressão em cima da gente, né? Da nossa equipe. Então, ajudou bastante a gente nessa, nessa fase de crescimento. Espero que a gente possa fazer por mais... 30 anos que nós estamos fazendo hoje e que todos né, fiquem felizes com o serviço que a gente com presta. os resultados. Principalmente Perfeito. os nossos sócios, que sempre pagar a gente. Daqui a <laughs> pouco eu vou trazer o Rogério para a conversa aqui, mas, Paulo, a gente vai falar bastante do sistema de produção né, da Grande Lagoa, do protocolo sanitário, das dietas, mas eu queria antes que você apresentasse um pouquinho né, a empresa para quem ainda não conhece. Eu iniciei né, aqui a, a nossa live dizendo que é um dos maiores confinamentos do país. Ela tem capacidade estática para 75 mil animais, Isso. mas eu queria que você dissesse quanto vocês abatem por ano, são quantos giros, e contasse um pouco, só para é, apresentar a empresa mesmo para quem está nos assistindo. Perfeito. Então vamos dar um passo atrás. É, a Grande Lago faz parte de um, de um grupo que chama Grupo CDM. Cláudio, Dênio e Marcos, que são os três sócios. E eles têm dentro desse negócio né, do Grupo CDM, tem frigorífico, que são quatro plantas frigoríficas. Um confina dois confinamentos, que somos nós em Jussara e um em Minas, e em Garatinga. Uma empresa de transporte, que chama Transquale. E um novo negócio, que chama Petsco, que é uma empresa que vende produtos para Pets. Uh -huh. Entendeu? Que é uma empresa que está crescendo muito e a gente aposta muito nela, ela vem se desenvolvendo bastante. Então, esse é o grupo, tá certo? É um grupo que faturou 3,3 bilhões em 2022, ainda não fechamos o balanço desse ano, mas é um grupo em pleno crescimento de pessoas extremamente simples, né, que nos deram a oportunidade na fazenda de trabalhar de uma forma bem livre e a gente conseguiu se adequar à cultura deles bem, bem rápido. Então, uma empresa de sucesso, uma empresa de 33 anos. Né, então, essa é a Grande Lago que fez, uhum. começou a fazer parte desse grupo em 2017 e a gente vem crescendo desde lá. Perfeito. Desde e, e vocês abateram, vocês abateram quanto o ano passado? O ano passado a gente fez uma redução de abate por causa do ciclo uhum. pecuário. A gente percebeu o negócio com muito risco. Arrochou um pouquinho, né? É, exato. E aí a gente começou o ano, né, com, com milho caro o ano passado, uhum. boi caro. A gente Sim. percebeu o risco e recuamos e tiramos um pouco o pé. Nós abatemos um pouco mais que a metade do que nós abatemos em 2022, que foram mais de 100 mil animais. Uhum. Então, inclusive, isso para o nosso negócio é um negócio importante, porque ao mesmo tempo que a gente percebeu que o negócio. Para nós não ia ficar bom, a gente não forçou muito os nossos parceiros de Boitel a trazer negócio o tempo todo, não, porque era um negócio de risco. A gente preferiu assumir né, os custos né, assim, fixos do negócio, mantivemos a mesma equipe, que é um negócio raro para a gente, é um negócio que a gente dá muito valor nas nossas pessoas e elas estão lá para começar mais um ano onde a gente deve ultrapassar. É o que a gente abateu em 2022 e foi o nosso maior número. E é gado próprio, você comentou o Boitel. Como é que é a proporção, mais ou menos, que vocês costumam trabalhar entre gado próprio e Boitel? Renato, podemos pensar sempre em 50%, 50%. Uhum. Só que o mercado não, não tem como ser 50%, porque 50 mil e 50 mil de um, né? mas a gente faz 50, 50, tem ano que é 60, 40, tem uhum. ano que é 40, 60. Depende muito do mercado e do apetite do mercado para o boitel ou do apetite nosso também para fazer gado próprio. Tá certo? O nosso gado ele é gado próprio, mais direcionado para mercado. não é um, Nós não somos um confinamento que fornece boi para nossa planta frigorífica. Uhum. Ele é um, é um negócio é independente, se, é independente separado, com não. balanço separado e com cobranças separadas, inclusive. Né? Eu uhum. sou cobrado como executivo do negócio para entregar resultado do negócio. Tá certo? Então, isso é importante deixar claro. Mas isso não quer dizer que a gente não abata boi dentro da plena também que uhum. isso pode acontecer e já aconteceu algumas vezes em momentos de crise tá certo mas nós não fazemos negócio para poder fomentar uhum. o frigorífico não Efeito. mas é somos parte do grupo interna do grupo Paulo eu queria saber assim é, vocês começam a pensar no ganho de carcaça já na compra da matéria prima ou seja na compra do boi magro é, eu queria que você falasse um pouquinho qual que é esse perfil desse animal que vocês buscam no mercado, se tem essa, essa, essa preocupação, se vocês assim têm parcerias, por exemplo, com recreadores, como é que é essa compra dessa matéria-prima? Renato, sabe como que eu penso na compra do boi, pensando em gado próprio, né? Vamos falar do, do nosso gado. Eu penso em ter a melhor pessoa comigo que seja melhor do que eu para poder realizar essa compra. Hum. Então, o nosso comprador, que é o Tanner, né? ele junto com o Carlos, que é a pessoa que responde para ele, é uma pessoa de índole espetacular. E conhece do negócio extremamente. Então, assim, a minha forma de pensar é em ter gente melhor do que eu para hum, poder sim. fazer o negócio. É assim que eu penso. Tem, tem o olho clínico, né? Paulo, é, exato. Então, eu acho que eu não conseguiria ter a capacidade que o Tanner tem de trazer para dentro de casa uns animais que no ano passado nós tivemos. Na verdade, vamos falar de 2022, né? Que foi um volume grande. Nós tivemos mais de 99% do nosso gado habilitado para a China, entendeu? Então, hum. todos esses animais passam pelo olho do Tanner. Então, é importante para mim ter gente boa comigo, uhum. né? tanto na, na compra, na gerência da fazenda, na gerência administrativa, nos controles, todas as pessoas no trato, Fabrício, Túlio, Arerena, você podia sentar, citar vários, né? nem queria citar nomes, já comecei aqui falando de alguns, não vou lembrar de todo mundo, né? não dá para falar de todo mundo. Mas, assim, todos eles têm que ser pessoas extremamente competentes. Então, na compra do gado, especificamente, é um cara espetacular, é assim que eu penso. Então, assim, ele pensa né, e me ajuda a pensar. Entendeu? Sim. Então, é, é, eu penso dessa forma. E 99% habilitado para a China, é, o pessoal que está assistindo já sabe, mas não custa lembrar abaixo ali dos 30 abaixo meses, 30 ou seja, anos. são animais muito jovens que vão que para o vão abate. Né? Exato. Jovens e que tem que ganhar peso, né? Então o Tanner olha: né, o frame do animal, a idade do animal, uhum. né, se o momento certo de comprar, ele me dá muito retorno para mim e para o sócio, que é o Dênio, que é o sócio para o qual eu respondo. Dos momentos de comprar, da forma de comprar, ele uhum. contribui muito com a gente também com isso. As direções de compra de gado são muito feitas por mim e pelo Dene junto com o Tanner. Então nós somos uma equipe de três ali para decidir né, o momento de comprar e a forma de comprar. Então o Dene, com o know-how que ele tem de frigorífico, contribui demais para a gente também. Às vezes ele freia, às vezes ele acelera, às vezes nós freamos, às vezes nós aceleramos, entendeu? Então. A gente sofre muito com isso, hein, Renato? Não é fácil decidir comprar ou não. <laughs> o então, quando sabe bem do que eu tô falando, ele deve estar lá escutando. Está tá nos assistindo é, também. É, Tem mais de audiência garantida é, aqui, né? O é. pai do Paulo, viu? É. Rogério, trazer agora você para essa conversa. A gente que já fez tanta matéria junto, né? Rogério, já viajou tanto junto, né? Com certeza. Rogério, o, o Paulo estava contando aqui dessa operação de compra e eu queria perguntar para você: é, o quanto uma recria bem feita. Ela contribui ali para o ganho de carcaça mais na frente. Queria que você, lendo como a sua experiência como nutricionista, pudesse comentar um pouco sobre isso. Bom, uma coisa que nós temos que entender, primeiramente, é que a carcaça do boi que entra no confinamento, ela, na verdade, foi desenhada, entre aspas, uhum. lá no útero da vaca, da novilha. Né? E é por isso que a programação fetal, associada com a nutrição, nessa fase. É, juntamente com a escolha de um touro, as respectivas DEP, a frame desse animal, é tão importante. Então é importante citar que aquele animal que vai ser confinado, ele na verdade foi programado lá no útero da matriz novilha. Quando eu analiso é, o animal que faz parte da recria, ou seja, da desmama até a entrada no confinamento, então vamos pegar aí, média nacional, um animal de 195 quilos, até os 360, 380, 390 quilos, essa fase que é determinada como recria, é importante entender que a suplementação, ela uhum. pode, na verdade, potencializar a resposta desse crescimento da estrutura corporal. E quando eu falo estrutura corporal, nós temos que lembrar que os tecidos básicos são ossos, músculos e gordura. Então, quando eu direciono uma suplementação e pensando numa escadinha de suplementação, de um suplemento mineral, passando por um proteico de baixo consumo, um proteico energético na razão de 0.3 do peso corporal, proteico energético na razão de 0.5% do peso corporal, eu aumento, na verdade, o rendimento do ganho. Uhum. E a pesquisa mostra muito bem isso. Então, se a gente pegar os trabalhos lá da Apta, e você analisar, basicamente, a proporção dos tecidos relacionados à carcaça, componentes não carcaça e trato gastrointestinal, nós vamos ver que os animais que receberam níveis mais altos de suplementação tiveram maior rendimento do ganho. Ah, recria, Ou prefeito. seja, eles foram efetivos, esses níveis de suplementação crescente, em promover maior ganho de carcaça. Então, para o pecuarista que está pensando em remeter um animal para o confinamento, é muito importante ele ter uma suplementação muito bem direcionada. Uhum. Tá? E um detalhe, acho que você mencionou, e é, é crescente, né, Rogério? É crescente. Uhum. Só que é importante o pecuarista ter total conhecimento da oferta forra forrageira, e quando eu falo oferta forrageira, não é quantidade, é qualidade. Uhum. Ajustar o nível de suplementação, e quando eu falo nível de suplementação, não é quantidade, é energia, proteína, perfil de minerais, aditivos, no sentido de eu trabalhar. O crescimento dessa carcaça, uhum. ou seja, o crescimento da estrutura do animal. Muitos projetos acabam errando um pouquinho na suplementação. Às vezes, pesam muito na energia com baixa proteína. E você uhum. estimula precocemente a deposição de gordura. Então, você, às vezes, cessa um pouquinho o crescimento da estrutura corporal pelo erro nutricional. É o, é o tal do boi bolinha, né? Exatamente. Então, você pega, às vezes, animais que estão entrando no confinamento. É onde é normal a gente observar um score 3 a 5, você, às vezes, entra com o animal ali uhum. com 360, 380 quilos no score 6. Ou seja, ele já depositou gordura precocemente. E aí ele ficou pronto antes do que deveria. Exatamente. Então, você tem que direcionar muito bem uhum. essa fase de recria através de uma suplementação técnica. Por isso que é importante estar tá acompanhando pastagem, oferta, qualidade, tipo de suplemento, aditivos. Isso faz toda a diferença. E a gente não pode deixar de mencionar, você citou muito bem citado, um trabalho do Gustavo... Uh, né, e da, da apta, da APTA. Polina, que é um trabalho sensacional, né? É, eu diria que o trabalho da apta ele foi revolucionário para a gente ter o total entendimento do impacto que a programação fetal, que a suplementação direcionada na Recria tem na uhum. construção de carcaças sustentáveis. Ou seja, eles fizeram um trabalho magnífico de explicar. Cada etapa do processo de produção, no sentido que lá na frente, quando o animal está entrando no confinamento, a gente consiga interpretar uhum. esse modelo animal e adequar a nutrição para potencializar o ganho de carcaça. Perfeito. Fazer um complemento aqui na minha fala, eu falei do Gustavo, tem o Flávio, né? Tem o Flávio. Eu posso falar Gustavo meu, padrinho, o Flávio. meu padrinho de casamento, meu co-orientador <laughs> do doutorado, pelo amor de Deus. estava esque esquecendo dele, aqui. Ele, ele é o pai do boi 777. <laughs> Bom, vamos entrar agora direto no confinamento, né, Paulo? A gente sabe, por exemplo, que na, na chegada dos animais, o confinamento é um dos momentos mais, vamos dizer assim, tensos, né? Porque ali, você é, vai estar tá trazendo para um ambiente novo, é, alimentação é outra, você vai ter barulho, você vai ter pessoas, assim, muda completamente, né? E eu queria que você falasse como é que vocês fazem né, na Grande Lago para tentar é, reduzir, minimizar um pouco esse impacto dessa mudança tão grande é, para esse animal. Renato, eu acho que resumiria assim, a gente faz com respeito. Eu acho que esse é o principal ponto, sabe? O Júnior, que é o gerente da fazenda, e, e toda a equipe lá com ele, é, dentro da fazenda, a gente há muitos e muitos anos tem esse conceito de respeito ao animal cravado na nossa veia. Então, ninguém lá grita com o animal, ninguém bate em animal. Animal que chega, chega devagar, com calma. Caminhoneiro que entra dentro da fazenda, tem as regras de velocidade para entrar dentro da fazenda. Que a é maneira que chega na fazenda, a gente tem respeito também com as pessoas que chegam. Tem uma sala né Rogério? Sim. de espera Apreciou com televisão. Para não, os motoristas. Não. Para os motoristas, com a alimentação disponível. Os caras já ligam da, da estrada, já ligam na portaria pedindo para deixar marmita para ele, que a boa é boa, para garantir. Então, <laughs> já assim, garante, é, né? Já isso, garante. Tudo, isso tudo vem da cultura da empresa, entendeu? Sim. Da nossa cultura, da forma de tratar todos no geral. Então, isso a gente faz com, com respeito. Então, dentro do respeito aí tem, né? Chegar, descansar cinco a sete dias, né? Não com uma regra, é cinco ou sete, não pode ser oito, pode ser nove, às vezes é quatro, dependendo da pressa para poder fechar, dependendo do movimento da fazenda, dependendo da disponibilidade de curral. Mas a gente preza pelo descanso. Então o animal chega e não recebe nenhum tratamento, nenhuma agulhada, nem nada, nenhum barulho, nenhum grito, nenhum tapa. Tá certo? Então ele chega, descansa, depois dos dias certos, descansa, ele vem para o confinamento, aí a gente começa a fazer o protocolo sanitário, depois que ele já abaixou a bola, vamos falar assim. Tem então ele tem, exato, descansou, recebe né, o Drench, né Rogério, sim. que a gente está implementando na fazenda já há algum tempo, para poder, aí o Rogério vai falar mais sobre o que é o Drench do ponto de vista zootécnico e técnico do negócio, né que eu sou veterinário, mas eu acho é. que eu não... Não sei se eu ainda sou. <laughs> tá certo. Rogério, o Paulo já passou é, a bola para você, então, você que você quiser sobre jogar é. aqui. Pois é, já nós fala estamos, sobre nós desenvolvendo um protocolo de recepção dos animais. Já visto que a gente tem uma fase muito crítica. Já visto que os animais, às vezes, é, vamos dizer, uhum. percorrem distâncias muito longas, uhum. ficam dentro do caminhão 24, 48, 72 horas, diferentes locais do, do Brasil, vamos assim dizer. Né? E esse animal chega, às vezes, é, desidratado. Ele chega às vezes com uma flora, flora ruminal bastante, eu diria, prejudicada, uhum. e esse animal, logicamente, ele tem a necessidade de se adaptar à estrutura, ao manejo do confinamento. Então, o que a gente está fazendo? A gente está recebendo esses animais agora com o Drench, ele é um, como se fosse um Gatorade mais sofisticado, na qual tem o perfil, perfil de macro, microminerais, vitaminas, aminoácidos, e também uma fonte de energia não glicolítica, que garante que esse animal, uma vez que ele chega lá, entre aspas, debilitado pela viagem, pelo estresse dessa viagem, ele consegue consumir uma água de excelente qualidade, uhum. juntamente com esse perfil de minerais, aminoácidos, vitaminas e essa fonte não glicolítica, e restabelecer é, o vigor para esse animal seguir no fluxo de adaptação e transição para a dieta, dieta subsequente, que é a determinação. Então, é um produto revolucionário que nós estamos uhum. trazendo é, para Grande Lago. No sentido de garantir, vamos dizer, maior adaptação ao processo de produção da empresa. A gente até conversava nos bastidores, né, Rogério? Eu queria até que você explicasse, eu nunca tinha ouvido esse, esse termo que você falou, além dessa questão dessa né, do animal que chega que ele tem que ser, recebe esse, esse produto, esses eletrólitos, né, para dar uma, uma recuperada, isso. mas você usou também esse termo neofobia, eu queria que você explicasse um pouco isso também. É. Neofobia, na verdade, é medo de tudo que é novo. Tá né? que O animal chega, ele é um ambiente totalmente novo para ele, então é. ele, ele fica com medo mesmo. Ele né? tem medo da estrutura, ele não sabe onde está a água, ele não sabe onde está o coxo, ele não tem o total entendimento do, do manejo, e consequentemente, quando eu falo manejo, são as pessoas que estão uhum. limpando uhum. o bebedouro, estão limpando o coxo, o caminhão, o barulho, mesmo, né? toda aquela estrutura, tudo aquilo é novo para ele. Isso, logicamente, é neofobia, ele tem medo de tudo aquilo. Uhum. Então, por isso que é muito importante é, esse detalhe que o Paulo bem comentou de recepção dos animais. É sempre um processo com muito calma, sem gritaria, sem barulho, no sentido uhum. de trazer um ambiente favorável uhum. para ele se adaptar mais rapidamente possível, minimizar o fator estresse. E quando eu falo minimizar o fator estresse, nós sabemos que o fator estresse está relacionado à imunidade. Se eu tenho um processo muito estressor, eu, logicamente, tenho uma imunossupressão. Entendo uhum. imunossupressão, logicamente, que eu crio todo o ambiente fisiológico para diversas patologias se instalarem, né? então nós não queremos isso. Por isso que a Grande Lago tem um critério muito rígido na recepção e posteriormente na conduta desses animais, uhum. no estabelecimento do protocolo sanitário. O seu João, né, e a equipe dele é. tem um cuidado assim tremendo. E olha é que nada. eu rodo projetos nesse Brasil inteiro. É difícil ver. Uma equipe tão disciplinada, tão coesa e tão respeitosa quanto a esse processo de recebimento e condução para os animais para operação de confinamento. Acho que é importante a gente marcar isso, né, Rogério? Você comentou da imunossupressão, ou seja, o estresse reduz a imunidade e aparecem as doenças oportunistas. Né? Então, por isso, acho que esse cuidado tão grande na recepção dos animais né? é natural. É Complementando o que o Rogério está falando, Renato. Importante é que a gente tem uma estrutura de curral espetacular também, isso é um investimento caro. Os nossos currais, todos, né, todas as mangas de curral têm água disponível né, e tem irrigação nos currais. Então, assim, isso traz também uma ambientação boa. A gente tenta, né, nesses animais, trabalhar nos horários mais cedo do dia, porque lá na Jussara dá 47 graus aqui, da diferença de temperatura que dá no arco, <laughs> quase entorta a cara aqui. A gente... É, e é, é sério, é muito quente, é entendeu? Então, Sim. assim, a gente, a cobertura dos corrais são cobertas, em parte coberta. É a parte que a nossa equipe trabalha ela é coberta. Isso uhum. é um importante. Nem a, a gente pretende cobrir a parte que os animais, como passado o passar do tempo, à medida que der certo, né? a gente vai cobrindo a parte que os animais Sim. estão com sombra também, onde eles vão ficar. Mas a parte que a nossa equipe trabalha é coberta, a gente prezar pela... pela pela saúde ali da equipe que está trabalhando também. Isso tudo são coisas que a gente veio fazendo, é uma exigência, inclusive, que o Júnior né, bateu muito comigo na época de investimento para fazer isso, entendeu? Ele, o Rosivan, cuidando da qualidade da comida da fazenda, de tudo que é que é o gerente administrativo nosso, mas o Júnior tem muito essa cabeça de respeito com o animal também e com as pessoas, então é um negócio importante citar, né, que a estrutura da fazenda é para receber os animais é espetacular está convidado e... para conhecer, né? Não conheço, eu agradeço o convite é, para é ir lá para conhecer. Cê sabe que é bom convidar para é. Gandhara, que lá é longe, ninguém é. vai. Né? É. Você falou do calor do, do, do... é. dos 47 graus, é. Me é. arruma uma é. sombrinha é. também, é. Demais. Aí, viu? Entende mais? Tem toda <laughs> toda Você da parte da boia ali, é. né? Tem demais. E, e Rogério, fala uma coisa, né? Quando os animais chegam ali, né? O Paulo tava explicando, tem todo esse cuidado, não recebem os medicamentos, de, né? É, quando desembarcam do caminhão, tem um período de descanso. E eu fico pensando também com a dieta também há um cuidado, né? Ou seja, os animais não vão é, logo recebendo uma dieta do ciclo de engorda. Sim. Tem ali uma dieta de adaptação. Eu queria que você comentasse um pouco é, como é que é essa dieta, quanto tempo ela dura, qual é a importância dessa dieta de adaptação. Tá, perfeito. Bom, é importante dizer que o protocolo de adaptação ele envolve basicamente 21 dias. O nome de dieta é de adaptação. Tá? É, no sistema está lá de adaptação, mas tecnicamente é uma dieta de recepção. Uhum. Você pode perguntar assim, Rogério: o que, que muda de uma dieta de adaptação para recepção? Bom, primeira coisa que nós temos que ressaltar é que esse animal chega, é sempre uma questão relacionada à neofobia, a um novo. Uhum. Nós temos que criar condições é, nutricionais para que esse animal evolua num consumo de matéria seca com segurança metabólica. Quando eu falo segurança metabólica, é preparar desde as papilas ruminais para estarem aptas à absorção de nutrientes. Eu tenho que pensar em adaptação é, dos microrganismos ruminais de transição de uma dieta celulítica para uma dieta minolítica. Eu tenho que pensar também em toda a fisiologia desse animal. E quando eu penso em fisiologia, é importante ressaltar que normalmente esse animal que chega no confinamento ele teve uma restrição nutricional. Quando eu falo restrição nutricional, não quer dizer que esse animal passou fome. Não é isso, ele só não teve plano nutricional condizente com potencial genético para se expressar uhum. em sua potencialidade. Então, o que nós fazemos do ponto de vista técnico? Bom, nós temos lá alimentos bastante interessantes. Eu tenho silagem de milho, de excelente qualidade. Eu tenho um bagaço de cana, de excelente qualidade. Eu tenho DDG. Eu tenho é, caroço de algodão. Eu tenho milho floculado, que depois nós vamos discutir bastante sobre isso, que não preciso dizer que é um alimento é, supra sumo. Em termos de nutrição, e logicamente eu tenho uma pré-mistura que foi especialmente concebida para essa dieta. O que, que nós temos de diferencial? Bom, a primeira coisa é que nós temos ali minerais orgânicos, e isso é muito relevante para aumentar a biodisponibilidade. Haja visto que o consumo inicialmente de matéria seca é baixo. Então, os animais são adaptados ali com 1,2% até 1,5% do peso corporal, de acordo com o peso de entrada. Uhum. Eu tenho ali aditivos. É, que trazem segurança metabólica, mas ao mesmo tempo que modulam um pouquinho o consumo para aqueles animais que estão mais ávidos ao coxo não entrar comendo e isso incorrer em um problema metabólico. Tá? Então eu tenho dois aditivos que são trabalhados, ali, basicamente monenzina sódica e bacitracina de zinco, nas proporções, eu diria, doses corretas. Eu tenho ainda um perfil muito interessante de potássio, sódio e magnésio, juntamente com esse perfil mais alto de minerais é, microminerais e parte deles orgânicos e também com absorvente de micotoxinas. É, nós sabemos que todo alimento ele pode apresentar uma proporção desde que seja pequena de micotoxinas. E essas micotoxinas, elas, na verdade, muitas das vezes são neutralizadas em ambiente ruminal, mas algumas delas, se tiver naquele alimento, ela pode, incorrer em problemas de absorção em nível intestinal e até trazer alguns problemas hepáticos. Então é uma dieta com 72 GNDT, 17% de proteína, com toda uma blindagem técnica no sentido de garantir uma evolução de consumo dentro do processo dos 21 dias. Por que evolução de consumo em 21 dias? Bom, nos primeiros seis dias, esses animais recebem essa dieta de adaptação de recepção. Então nós temos três tratos, às 7, 9 e às 13 horas. Do sétimo dia ao 11o dia, eu já entro no horário das 11 horas, é, com uma, desculpa, das 9 horas, com 25% da dieta sendo já de terminação. Então entenda que os primeiros seis dias de adaptação uhum. plena, todos os tratos. Do sétimo ao 11o. Um dos tratos, que é o do, do, das 9 horas, eu forneço 25% de terminação. Do 12 º ao 17o, eu já tenho daí uma participação de 50% de terminação e 50% de adaptação. Do 18 ao 21, 75% terminação, 25% adaptação. E do 21 º dia até o dia que o animal é, é abatido, esses animais recebem uma dieta. Estritamente de terminação. Com que alta. É, que é, é para terminação mesmo. Que daí ela tem alta hum, densidade hum. energética, depois nós vamos discutir um pouquinho sobre ela também. E, essa, e é importante, né, Rogério, essa dieta de adaptação também pensando no ganho de carcaça, né? Hum. Quanto mais essa flora ruminal estiver adaptada, melhor vai ser a absorção dos não, nutrientes. Não tenha dúvida. Frente, né? Na verdade, essa dieta de adaptação, recepção, ela na verdade está construindo um ambiente, entre aspas, fisiológico. Quando eu falo ambiente fisiológico, isso envolve papilas luminais e micro mas também os órgãos, como coração, pulmão, fígado, intestinos, que naquela situação de restrição nutricional, diminuíram em termos de tamanho, proporção e peso, haja vista a restrição nutricional. E à medida que esses animais entram num plano nutricional adequado, essas vísceras, vamos assim dizer, elas vão crescer. Por isso que eu preciso de uma dieta proteica, lembrando que essas vísceras elas são interp interpretadas no modelo animal como um músculo. Então eu preciso fazer o ganho de carcaça, mas para isso a fisiologia tem que estar adaptada, Perfeito. né? Então porque isso é muito, muito importante essa fase dos primeiros 21 dias para adaptar toda a fisiologia do animal. Perfeito. E Paulo, essa questão da adaptação toda que o, que o Rogério explicou em relação à dieta, eu imagino também que você tenha que ter uma adaptação dos animais ali é, em relação às pessoas, né? É, por tudo aquilo que o, que o Rogério comentou e você também, né? Essa questão da... Gostei desse termo da neofobia. Acho que é, é, qualquer semelhança com seres humanos não é mera coincidência, É porque todo né? mundo lá é novo, né? Todo mundo novinho. É neofobia. Fazendo do gente nova só. E aí, fala uma coisa. Eu queria também entender um pouco... Como é que é o trabalho do pessoal com os animais nos currais, assim? Tem aquela coisa da aclimatação também, de você é, entrar ali no piquete, para que os animais vão se habituando é, aos poucos também com as pessoas, é exemplo da nutrição, que é um processo, isso também acontece, é, acontece. no manejo, Paulo? Renato, o Rogério falou umas coisas que a gente até assusta, né? Porque assim, será que isso tudo, né? Como que faz para isso tudo funcionar, para isso é... chegar no boi, né? E que tá, aí para é chegar é complexo, bem. Complexo, né? É, é complexo. porque não adianta, é, todos os, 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 tudo que o Rogério propõe ser feito, né? Não adianta a gente pegar esse pacote de inteligência e esse pacote de tecnologia e jogar. Isso não, não pode ser assim. Então a fazenda tem um papel importante nisso. Primeiro é respeitar a rotina do animal. O animal, ele comentou os horários, né? Os tratos na fazenda começam às sete e acabam às 5 da tarde. É óbvio que tem que animal que começa às 7, tem animal que começa Sim. às 8, tem animal que começa às 9, porque o confinamento é grande e quando tá na terminação, quando não é no período das águas, a gente só tem dois tratos. Sim. Então e o segundo trato é feito à tarde, começa às 13, tem animal que termina às às isso, 17. Tá. Então esses animais vão sempre estar nesse mesmo horário. Por trás disso tem toda uma cadeia de suprimentos para poder fazer com que os animais tenham rotina, tá certo? Os isso animais é gostam é animal ver, isso isso se assim, o bovino, né, assim, quem mexe com o boi há muito tempo sabe que não tem nada melhor do que um boi bem apartado uhum. né? e um boi com a rotina bem estabelecida e calmo. Então a fazenda é extremamente simples, apesar de todo esse arcabouço que a gente está comentando, é uma fazenda, então não podemos perder esse critério. É uma fazenda e é lá as coisas têm que ser simples, não complicadas. Uhum. E como que eu lembro, né, de quando a gente começou a trabalhar os indicadores e, os, e as gestões e todos os softwares e tudo que a gente faz para que isso aconteça. Na Fundação Dom Cabral, eu fiz, teve um texto de um professor de gestão de pessoas, que era o texto que chamava The Medical Number 7 Plus or menos 2, bacana, né, em inglês, né? Mas é o famoso, né, assim, o, o mágico número 7 mais dois ou menos dois por, que, que, ele, por que, que esse texto falava de gestão de pessoas? Falava da capacidade do ser humano em ingerir entre nove e cinco indicadores. Então a fazenda hoje é regida por oito indicadores importantes. Então a gente trabalha esses oito indicadores como os indicadores principais. Eles começam desde o curral, até tá, quando o animal chega no curral. Tem um, um número que a gente trabalha no curral como meta, que é o tempo de fechamento de lote, que não pode ser maior que dois dias. Porque se você fecha um animal hoje. Põe ele num curral, amanhã chega um outro lote e você coloca mais outro animal naquele curral. Daqui a cinco dias você coloca mais dez animais naquele curral, você atrapalha toda a hierarquia do curral. Isso não é da nossa cabeça, não. Isso já é assim há anos, né? Os animais se acostumam um com o outro e a gente tem números estatísticos para mostrar que esse número é importante. A gente lá na fazenda... Quando fala de indicador, acredita em números e em Deus. São as coisas que a gente sempre trabalha com a nossa equipe lá. Então, isso é extremamente importante. O coeficiente de variação do peso de entrada, que é o quão, quão apartado o animal é. entendeu? Isso, cara, as pessoas antigas que são de pecuária, né, que tem gado, sabe o quanto é importante um gado bem apartado. Não é só bonito de ver, não. O quanto ele ganha peso estando bem apartado. Então, a gente recebe rápido quando está põe no curral, aparta bem. Deixa bem apartado e tem rotina estabelecida. Para fornecer né, a dieta que o Rogério propõe, tem um indicador de suma importância para a gente, que é a dieta prevista e ocorrida. A gente não faz mudanças de dieta abrupta no confinamento. Isso não existe no confinamento há seis anos, talvez. Sim. Então, se a gente tem que sair do bagaço de cana que está acabando e entrar só para a silagem, a gente sabe há 20 dias atrás e vai fazendo uma transição lenta. Da Exato. saída do bagagem de cana. Se nós vamos sair de torta de algodão vamos para caroço de algodão, a gente faz uma transição também lenta para sair da torta para ir para o caroço. Uhum. Então isso ajuda demais ao animal não fazer assim no consumo. Então, assim, teve vários até é, trabalhos que a gente viu antes, né? Quando a gente tinha esses erros, a gente via claramente nos números que os, o impacto que tinha da mudança de dieta no animal era extremamente. É, sacrificante para ele para os próximos sete dias, até ele voltar ao status que ele estava de consumo. Isso envolve caminhão, oficina da fazenda estando disponível, caminhão disponível, fornecendo bem fornecido no momento certo, a dieta não sendo mudada, então tem um arcabouço de indicadores que fazem São com Deus. que isso tudo chegue perfeitamente para o animal. E isso é gestão, né? um conjunto de ferramentas e de pessoas que a gente usa para estar Fornecendo para o animal a maior tranquilidade possível para fazer o que, o que a gente faz hoje lá, de grande peso. Uhum. Né? Perfeito. Eu queria te perguntar, Paulo, da, da, depois do protocolo, entrar um pouquinho na parte sanitária, o protocolo sanitário, mas antes eu quero ler aqui algumas mensagens que estão chegando. Aqui tem, tem uma pergunta. Estou né? procurando o nome da sua mãe aqui para ver se ela mandou mensagem é, para né? gente. Co eu... Cobre ela Vai aqui. Acabar viu? aqui eu vou ligar para ela. Eu... <laughs> a Maria Ofélia comentou: experiência, competência e simplicidade. Esse Paulo Emílio. Obrigado, Afelio, obrigado. O Lucas da Silva Rabelo também diz parabéns, Paulo Emílio, história de sucesso. Henrique Maurício, conhecimento absurdo dos dois. A pecuária, principalmente o pecuarista, precisa estar alinhado com boas práticas, é verdade. Pensando em inteligência. O Brasil tem um grande potencial na pecuária. E o Vitor Sibiak Sartori, tá vendo, Rogério? Eu tô precisando colocar longe aqui. É, é a ortopedia, tem que aumentar o braço aumentar o braço. <laughs> Qual é a marca do Drench está sendo utilizada? Esse produto ele foi recentemente lançado. Ele é um produto de uma empresa de Cajuru, São Paulo, que se chama Albion Feed. Tá? Ele é um produto que não está 100% comercial. Nós já fizemos várias validações de campo, até por conta de registro e tudo mais. E agora, vamos dizer, nos últimos 30 dias, que ele vamos dizer, entrou efetivamente é, em propostas comerciais. Hum. A empresa ainda não fomentou a divulgação. Desse produto, mas como eu sou consultor da empresa, é, eles destinaram uma quantidade significativa de produto para a gente fazer validações com clientes-chave do mercado. E a Grande Lago, pela escala e pelo nível de gestão, é, com a capacidade de, vamos dizer, gerenciar os números decorrentes desse processo, foi uma das empresas eleitas, vamos assim dizer. Perfeito. Bom, o Cleverson Machado pergunta: a Grande Lago faz aclimatação. É, dos garrotes que, que chegam no confinamento? Se sim, qual que é o impacto no ganho? Você comentou um pouquinho. Nós, é, nós fizemos um trabalho, eu não vou. Qual que é o nome dele, perdão? É o Cleverson. O Cleverson, Cleverson é, eu assim, até depois eu posso responder isso com mais critério. Nós fizemos um trabalho em 2021 de aclimatação com 1.900 animais. Ficou uma pessoa dentro da fazenda trabalhando só a aclimatação. E eu não tenho o um número exato, então eu não vou soltar um número... Assim, de trás da orelha para ele, mas depois eu pego para ele, mas houve resultado sim e a gente faz sim, tá? então assim, levar os animais para o coxo, ensinar o animal onde ele uhum. chega, é extremamente importante para o animal se fica adaptar, onde né? fica tudo, é extremamente importante, porque senão ele vai ficar rodando à toa ali sem comer, entendeu, e sem se adaptar então, mas eu não tenho, eu não vou lembrar então eu não vou chutar o um número aqui para poder falar para ele tá. Tá? vamos lá, tem uma pergunta aqui do Eduardo Montemeso Eduardo, se eu errei seu sobrenome é me desculpe Vamos lá. Como é que vocês perceberam, boa pergunta, como vocês perceberam que era necessário oferecer um drench aos animais recém-chegados na fazenda? Bom, a gente sabe que as fêmeas, e quando eu cito fêmeas, eu me refiro a vacas de descarte, elas têm uma capacidade de adaptação, eu diria, mais lenta. O que significa dizer que a gente tem maior proporção de refugio de coxo comparativamente macho. E olha que, sinceramente, na Grande Lago, a refuga de coxo em machos é próximo a zero. Uhum. Mas nas fêmeas, nas vacas de descarte, a gente começou a observar um número um pouquinho acima do que era esperado. Exata... Vaca de descarte. Vaca de descarte. É Por quê? Porque são animais que, obviamente, têm menos manejo nas fazendas. Ah fazendas extensivas e te perguntar se tinha alguma razão para isso é, não é pela pelo sexo tá. e sim pelo menos incidência Entendi. de manejo comparado a animais de cria que hum. sistematicamente estão recebendo uma suplementação tem mais presença humana é a questão da hum. neofobia a neofobia da fêmea vaca de escarte, é maior do que do macho hum. até pelo histórico de vida em suplementação nesse sentido nós pensamos em dois direcionamentos eu gosto muito da questão do feno porque o feno é o alimento mais, pro, mais próximo do que o animal teria, comparado à condição de, de, piquete, de pastagem. Sim. Só que quando a gente pensa numa escala da Grande Lago, de 75 é, mil animais, mais de 500 currais, você democratizar é, gradis ou manjedouras, vamos assim dizer, com feno, é mais complicado. Então nós pensamos numa forma simplista. O que, que eu posso fazer para ajudar hum. esses animais a se adaptarem, a diminuir essa neofobia? A diminuir essa debilidade nutricional fisiológica. Nós pensamos num produto que teria uma fonte de energia não glicolítica e esse perfil de eletrólitos, vitaminas, aminoácidos que iam efetivamente reerguer. É como se eu estivesse fazendo um soro oral com energia. Né? Então, assim, eu uso sempre o termo Gatorade, porque o Gatorade tem destrose. E esse produto tem uma fonte de energia. Não divulgado para a empresa que dá esse up no animal. Né? Então foi pensado exatamente nisso. Fácil manejo, porque você coloca diretamente o bebedor. Já está lá. Né? Já está lá. Então uma pessoa fica lá direcionada a fazer essa prática de reposição e isso é, traz uma reversão muito rápida nesse processo. Perfeito. Paulo, é, bom, antes de fazer a pergunta aqui, eu lembro que você pode fazer a sua pergunta, mande a sua pergunta, a sua dúvida, e se você quiser saber mais sobre a Grande Lago, também é só acessar, mirar a câmera do seu celular para esse QR Code que aparece na sua tela. Paulo, vamos falar um pouquinho de protocolo sanitário, né? Você disse ali no começo, os animais chegam, não são, não recebem, não são processados, uhum. para a gente usar o termo, né? logo de início, ficam ali, vão para o passo. depois eles vão para o Curral. Queria que você falasse um pouquinho sobre o protocolo sanitário que é feito na Grande Lago. A gente usa a vacina de pneumonia, que é, na verdade a gente tem uma parceria com a MSD, é, e ela fornece a vacina de pneumonia para a gente, que é um desafio grande, né? pneumonia, eu acho que a pneumonia não pela temperatura da fazenda, que as variações térmicas lá, lá na Grande Lago são, são baixas em relação a outros estados, tipo o estado de São Paulo ou Minas Gerais, né? é a bovides que chama, né? E a polistar e usando panacur como vermífico, que é um vermífico oral, uhum. e tem tido resultados bons aí nos últimos tempos. Esses são é os três os três que a gente usa. Dentro do confinamento existem os produtos que são direcionados para para tratamentos específicos, né? Que aí, desculpa, não vou lembrar de todos. Eu até pedi pro Júnior me mandar aqui, mas ele mandou uma lista aqui que eu fiquei até com medo de é, <laughs> Tanta coisa. É muita coisa. Mas tem, por exemplo, Eu só vejo quando paga lá entendeu? É. Eu lembro os valores, não quando lembro vai, o nome. Vai, é... bula, lembro é, de mas tem uma diferenciação, por exemplo, em relação à distância com que esses animais é, é, percorrem até chegar ao confinamento? Você Putz, entra tem com sim. Um protocolo? Tem sim. Tem tem tem. Bom, primeiro é o tempo de descanso conforme o tempo que percorre. né? Então, se a gente tem o, a gente tem o olho das pessoas que estão no curral, tem pessoas treinadas para isso, para saber o animal que chegou mais viajado, mais desnutrido ou mais... Ou em pior situação, ficar mais tempo esperando, né? Esse é um passo. Depois que esse animal vem para o curral, antes da preparação para receber essas vacinas e para ir para o confinamento, há uma pré-apartação e esses animais pré-apartados fazem metafilaxia com um produto que chama Zuprevo. Uhum. Então a gente faz metafilaxia com Zuprevo nos animais pré-apartados visualmente. Então, mais uma vez, né? Volta nas pessoas, né, Renato? É a, é a equipe bem treinada, é equipe bem direcionada para fazer. Vê identifica Que identifica isso. E isso tudo resulta nos números, né? Nossos números número de mortalidade é. são baixíssimos, Tendo A gente fechou esse ano com 0,29 de mortalidade. Só que mortalidade que impacta no nosso resultado é 0,15, porque os outros animais Opa. são animais que... Às vezes quebraram no curral e a gente usa na cantina, na fazenda tem muito isso. né uhum. Então o nosso impacto econômico... Se lesionaram, você disse né? É, se né? lesionaram. Certo. Que é um negócio que acontece muito no período das águas. Agora, uhum. em dezembro, né apesar de ter chovido pouco, o animal escorrega e tudo, mas os nossos índices são muito Sim. bons. A gente tem consultoria da FOCO, né? Saúde Animal, que na pessoa do doutor Anderson, que... Anderson Lopes. É, Anderson Lopes visita a gente lá. E ele não vai lá não, agora só aqui. Antes ele ia. já sabe? É... É... sabe que ele viu? já sabia que eu ia falar é. isso. Se da vida. Mas a equipe dele é muito boa, né? Até melhor que ele, falar pra ele, não. Isso aí, Ele deve achar bom isso. Então, assim, temos consultoria dele também e tem lá dentro um veterinário dedicado, a Renata, que é uma pessoa que está se desenvolvendo na fazenda, Sim. entendeu? Nos controles e no olho, junto com o Sr. João, uhum. lá, pra poder tá cada vez melhorando isso. O Rogério mencionou o Refúgio de Coxo, que é um programa muito pequeno para vocês. Eu, eu volto pra você, Paulo, qual que é o maior desafio sanitário? É, é pneumonia? O que que. O é, segundo fator de morte na fazenda é a pneumonia. Uhum. O primeiro são acidentes. Acidentes, acidentes que ocorrem. Acidentes. É. Então, você vê que nós chegamos num nível bacana de, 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 de correções Sim. sanitárias, entendeu? Então, o primeiro é acidente, dos resultados do ano passado. O segundo é pneumonia. Uhum. Mas é um desafio grande. Acidentes, mas... é assim, desculpa, Paulo, te, te cortar, mas só para assim, é por conta de sodomia? Não não não, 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 não. Acidentes dentro do curral é a coisa dentro que a gente está combatendo isso com o tempo isso, isso tem a ver com estrutura tá. entendeu a gente tinha na verdade isso veio diminuindo com o passar dos anos esse ano a gente deve finalizar um investimento em estrutura que é. quando o confinamento foi construído até passou uma foto aqui atrás tinha um, uma estrutura de contenção que essa estrutura era ela jogada para frente, os animais caíam no coxo e ali eles não saíam. Uhum. O, o Júnior com a equipe dele lá repensou o negócio e agora, esse ano, nós estamos finalizando o um investimento nessa estrutura para trazer isso para trás, para permitir que o animal não caia. Né? Primeiro, ah. ele não deixar ele cair. Então, era ali o problema e esse ano nós ainda colhemos mais frutos disso. Ano Sim. que vem nós estaremos com isso resolvido em 100% do confinamento. E, Paulo, eu queria te perguntar assim: você tem alguma história, por exemplo, dessa parte sanitária, de um problema que para vocês foi grave, assim, e que vocês conseguiram resolver no confinamento? Em termos Nossa sanitários? Senhora! Conta, <laughs> conte-nos! Tem uma história gravíssima, que envolve inclusive o Anderson, que nós comentamos agora. Eu, quando eu assumi a diretoria do confinamento da, in, da antiga empresa que era dona é, desse confinamento, tinha um outro confinamento em Minas, que quando eu cheguei no confinamento, dia 1 de julho, né? No dia posterior morreram 14 animais. Já na arrancada, é uma empresa que tinha 55 mil animais estáticos, uhum. deveria estar com uns 48 andando cheio. E dia após dia, todo dia que eu encontrava com o Anderson, eu perguntava para ele quantos animais tinha morrido. Era A primeira pergunta que eu fazia para ele de manhã, que ele fazia a ronda de madrugada e trazia o número, né? Mas como que nós tratamos isso? Era um problema grave, variação térmica grave, né? Poeira sem estrutura ainda de trato estabelecida, né, que isso faz muito muito efeito na sanidade dos animais, mudanças de dieta constantes, quebra de caminhão, isso tudo foram os fatores que nós identificamos uhum. que faziam com que a sanidade fosse ruim. Então tem um arcabouço para isso. Como que nós tratamos isso? Primeiro fato que nós vimos, né? Vamos olhar os números eu e o Pedro Fonseca, que hoje está na Cargill, que é uma pessoa espetacular também, junto com a equipe dele, me ajudou muito na época a entender os números. Igual eu te falei, a gente acredita em números e em Deus, né? Uhum. Então a gente deu passo atrás na fazenda, seis meses de avaliação de números, de quando os animais morriam, como que eles morriam, se morriam que era medicado, se não o que era medicado. Fizemos uma análise, né, que, que, que na verdade chama análise de problema... Total da fazenda, para depois começar a tomar as ações. Nós tivemos de imediato, assim, no sintoma do negócio, que era a morte, começamos a focar em medicação. Então, primeiro, medicar os animais para poder resolver o problema que a gente percebeu que os animais que morriam eram os animais que eram identificados até o 14 dia. O antes, se eu errar aí algum número aí, ele, ele me corrige. Né? Mas isso foi um trabalho que virou até tese de mestrado antes, ele levou esse trabalho até para fora do país para mostrar como que nós resolvemos isso, sabe? Foi um problema muito grave que a gente resolveu com um complemento técnico né, do Anderson, com o conhecimento técnico que ele já tinha, porque se alguém que sabe de doença em confinamento é o Anderson, porque ele sofreu isso na pele né, por muito tempo. E o conhecimento de gestão, eu e o Pedro trazendo ali todos os números para poder resolver. Primeiro agimos no sintoma e fomos corrigindo depois todas as causas fundamentais que, traziam, né, os, que faziam os sintomas acontecer. Problema nos tra no trato dos animais, né? não tinha rotina de trato. Várias coisas que nós fomos resolvendo, e aí foi. O índice de mortalidade nessa época chegou a 4% do confinamento Nossa. em um mês. Então, assim, era um negócio gravíssimo. Nós perdemos né, vários animais no mês, e era a cobrança no outro mês, veio para mim no balanço da empresa, né? Morreu tantos animais. Eu falei, calma aí, me dá aí dois meses que eu vou resolver, e nós resolvemos congestão, em aí, com gestão. Várias Com um time bom lá para trabalhar na época. Bom, tem mais pergunta aqui chegando, mas antes eu quero, é, Rogério, voltar a bola aqui para você também, para falar um pouquinho, a gente falou da dieta de adaptação, mas também agora da dieta do ciclo de engorda. Vou chegar no milho floculado, mas queria que você falasse um pouquinho como é que é, na Grande Lago, a, a, a dieta de engorda, do ciclo de engorda tá, para os animais. Muito legal. Bom, como eu disse, a dieta de adaptação, né, o processo, o protocolo são 21 dias. Do 22º dia em diante, a dieta de terminação. É uma dieta 85-15, ou seja, 85% de alimentos concentrados, na qual eu cito o caroço, o DDG, o milho floculado e a para mistura E os 15%, nós temos a participação de silagem de milho de excelente qualidade, juntamente com o um bagaço de cana. Hoje, no presente momento, nós estamos transitando a dieta é, em decorrência do término do estoque do bagaço. Nós já começamos a transição há alguns dias e nós vamos ficar efetivamente somente com uma dieta. É baseado como fonte volumoso a cilar de milho. E é uma cilar de milho que tem quase 28% de amido, ou seja, se você dividir por 65, 70, que é o que o grão de milho tem, você vai ver que tem uma participação de grãos na matéria seca elevada. Isso implica em dizer que nossa dieta de terminação é uma dieta extremamente energética. É os modos do que é uma dieta americana. Uma de alta qualidade. É uma dieta de alta qualidade. Nós temos aí quase 60% de participação de milho floculado na dieta juntamente com caroço, DDG. Então, é uma dieta pesada. Então, assim, trazendo em números mais realísticos, é uma dieta quase com 84% de NDT. É uma dieta com 15,2% de proteína bruta. Isso garante aí, mais ou menos aí 940, 960 gramas de proteína metabolizável dia. tá? É uma dieta que tem por volta de 52% para 54% de carboidratos não fibrosos e por volta de 6,25% de estrato Então, é uma dieta... Que aos olhos do nutricionista, é uma dieta de terminação pesada. Ela é desafiadora? Não. A gente garante fibra efetiva na matéria seca, condizente com 9 a 11%, dependendo da fase do ano. Lógico, que os aditivos, as práticas de manejo. E nós temos uma pessoa lá, que é o Fabrício, que ele é ninja nível 7. Você sabe que é ninja nível 7? Tem aquelas bolinhas que o ninja é. joga é. e ele some. Então, assim, é. ele é um cara fora da curva em manejo. Então, ele é, é a equipe. Padrão. Ele e a equipe deles são maestros na condução é, desse, vamos dizer, manejo na fazenda. Isso envolve, logicamente, leituras noturnas, às 8 da noite, às 11, às duas da manhã, leitura às 6 da manhã, é, logicamente, que interpretação do comportamento, as notas de coxo, onde a gente tem a classificação ali, de acordo com o critério da empresa, é o que a gente chama de crumbs, que são as migalhas, o dry, que é o coxo seco o inventory que é se teve alguma sobra e, consequentemente, os ajustes de nota, que variam de mais 9 a menos 9, onde os animais podem, na adaptação, ter incremento de fornecimento de até 2 quilos e, de acordo com a fase, ele recebe menos ou mais 200 gramas, que é uma fase de terminação. Então, o que eu posso dizer é que é uma dieta muito desafiadora, mas, ao mesmo tempo, ela tem uma segurança metabólica muito grande. Haja visto o perfil da dieta, as blindagens nutricionais, Inclusive com a micotoxina de de alta qualidade, com protetor hepático, mas nós não podemos de citar a prática de manejo que é conduzida pela equipe do Fabrício com excelência. Hum. Eu ia, ia perguntar sobre a leitura de coxo, né, inclusive, mas você citou aí o milho floculado, né? Você tinha até citado logo no, no início da nossa conversa. E queria que você falasse, né, a Grande Lago é um dos únicos confinamentos, acho que são dois confinamentos são dois que tem floculadores, sim. né? Tem um floculador com capacidade de me corrigir se eu tiver errado. 48 mil, 48, 48 toneladas, toneladas por hora? hora quase que Isso. escorrego aqui. E, e queria que você falasse, assim, Rogério, da importância né, desse, dessa tecnologia do milho floculado para o ganho de peso, para o desempenho animal, para o ganho em carcaça. Tá. Bom, a empresa tem dois equipamentos, que são dois Arenar, né? equipamentos aí que eu diria que são os melhores do mundo. E além dela ter esse equipamento, é importante dizer que ela tem um processo de floculação. Embora o processo de floculação seja conhecido mundialmente, a Grande Lago tem uma particularidade de, previamente entrada no milho nos floculadores, ela fazer o que a gente chama de maturação. Então esse milho fica em 24 horas em solução aquosa, e depois que esse milho fica 24 horas nos tanques, né, nos silos, em solução aquosa, ele, juntamente com essa água, ele é destinado exatamente para os floculadores, onde, logicamente, ele segue o fluxo normal de produção. A grande vantagem não é somente o processo que garante ali 360, 385 gramas de densidade por litro ou por centímetro cúbico, mas eu diria que é a eficiência dos equipamentos. Realmente, traduzir isso em 48 é, toneladas hora é muita eficiência dentro do processo de produção é, de milho, né? principalmente de floculado. E esse milho floculado, ele tem uma pegada, vamos assim, interessante, porque você está, na verdade, promovendo uma, um adensamento da sua dieta, mediante a eficiência de utilização do amido, né? Lembrando que quando você analisa o trato gastrointestinal do animal, que compreende rumo intestinos, delgado e grosso, nós temos praticamente 99, 99.2% de aproveitamento desse amido. Ou seja, a digestibilidade desse amido é quase total. Então, você garante uma energia líquida de manutenção, uma energia líquida de ganho extremamente elevada, o que permite, com certeza, criar um imprint muito maior que uma, de, uma dieta convencional em termos de ganho de carcaça. Então, na verdade, o aproveitamento do ingrediente ele vai ser maior quando ele passa por um processo com a floculação, é isso mesmo? Exatamente. E não podemos deixar de citar que, inclusive, o milho floculado, comparativamente uma silagem de grão úmido de milho ou um milho moído fino, fubá fino, é, diferente desses alimentos, que têm, logicamente, um perfil de degradação ruminal e parte intestinal, dependendo do, do processamento, o milho floculado ele te traz fibra efetiva. Então, é um alimento que entenda: ele traz o desafio metabólico pelo amido, porque nossa dieta tem quase 45% de amido, mas ele traz uma segurança em termos de fibra é, efetiva, de FDN fisicamente efetivo, muito interessante. Por isso que a gente consegue ter padrão de consumo condizente com as diferentes etapas. Então a gente vai modulando muito isso por conta do manejo, os aditivos e isso faz toda a diferença. E aí, o importante citar, né, que o Túlio, que é responsável por essa área é excelência, Sim. né? Ele tem um trabalho de excelência nisso. Aqui estão as fotos do floco que a gente faz, né? A gente só utiliza milho, não utiliza sorgo, apesar de trabalho de pesquisa mostrar que o sorgo também, um nível, pode ser. também pode ser floculado, mas a gente sabe que agride muito uhum. os equipamentos. A experiência que o Túlio trouxe para a gente, a gente só faz com milho. Então, assim, importante citar o como fazer. O como fazer é extremamente importante para que isso ocorra. E o como fornecer, que nós já falamos antes aí do como fornecer também. Extremamente importante, né? Bom, vamos lá, tem uma, boas perguntas aqui. Vou começar, tem alguns comentários, algumas perguntas. Vamos lá. Lourenço Viana está acompanhando aqui. A gente disse, né? Fazendo alvorada e boa safra fertilizantes acompanhando e aprendendo. Vizinhos de fazenda e parceiros de negócio. Virou até slogan. É né? isso Eu, mesmo. O Renato Prado disse, manejar boi de 20 arrobas com um chapéu na mão. Essa é a magia do negócio. Respeito aos animais. Marcelo Faria Lopes também pergunta aqui: animais que entram mais leves no confinamento precisam de uma dieta diferente para não ficarem acabados mais leves? Um, acho que um pouco do que você tinha mencionado, né, Rogério do Boibolinha? Mas responde aqui para o Marcelo. Tá, muito boa pergunta do Marcelo. É, o que é interessante, Marcelo, é que a dieta de adaptação e, consequentemente, o fluxo para terminação. A gente toma muito cuidado observando sistematicamente todos os lotes do confinamento. Então, toda visita que eu faço, e ela é mensal, e eu fico três dias na empresa, eu tenho cuidado, juntamente com o Júnior Caetano, que é o gestor da operação, de lote a lote, a gente visitar, analisar o peso de entrada, analisar o frame, o score de condição corporal que entrou, e a gente, diante do que a gente está visualizando no confinamento, a gente faz os ajustes nutricionais. E a forma de você fazer um ajuste nutricional. É logicamente você garantir proteína metabolizável. Muitos consultores se prendem à proteína bruta, mas a gente tem que lembrar que parte dessa proteína pode estar indisponível, ela pode estar ligada a uma fração da fibra, que é FDA, e esse PIDA, que é a proteína indisponível de, de ácido, ela pode não colaborar e ela não colabora com a proteína metabolizável, que é efetivamente o que nutre é, o animal, né? Lembrando que proteína metabolizável é uma somatória entre a proteína microbiana, mas o escape de proteína que fugiu da degradação ruminal, vamos assim dizer, de uma forma simplista. Então a gente se atenta muito a isso. Por isso que a gente tem animais que realmente ganham muita carcaça e são abatidos muito pesado. Porque a gente tem um critério mensal de avaliar lote a lote quanto esse requisito. Perfeito. Bom, o Luiz de Fernandes, Pilate, uma pergunta aqui. É, como é definido o momento ideal de boa pergunta o momento ideal de abate? Né? Cada lote já tem uma dieta certa de abate, uma data certa de abate definida na entrada ou isso é decidido ao longo da engorda de acordo com índices zootécnicos? Boa pergunta. Boa pergunta. Podia, podia pegar essa, essa pergunta e botar no, no, no roteiro essa aqui, viu? É eu muito pergunta. Muito vou roubar a pergunta dele aqui. É. Acho que se eu soubesse a é. gente estava ganhando muito dinheiro. Fala para ele. <laughs> Está difícil o negócio, mas é o seguinte: é, é um conjunto de coisas para se decidir quando abate o um animal. Bom, o pr primeiro passo para isso é o seguinte: quando a gente tem parceria com algum frigorífico e a pessoa, ou nós mesmo ou o nosso gado próprio, ou a pessoa que o Fernando, que é o nosso, que é o nosso gerente é, de boitel, de captação, da originação de boitel, é, traz um, um boi para dentro. Quando ela entra na fazenda, às vezes, a gente já coloca essa boi na escala de abate. Quando você faz essa colocação, você já olha o momento ideal baseado na dieta, baseado no frame do boi, baseado no peso do boi, já está definido. Isso é no mercado normal, numa vida normal, que a vida lá não é assim. né? Porque muda a escala, joga para frente, joga para trás, o mercado muda. Então, muito é direcionado pelo zootécnico, mas muito pelo mercado, pelo também. mercado também. Então, né? nós já chegamos a ficar, por exemplo, em 2020, por exemplo, com boi de 160 dias. Hum. Então, era uma realidade de milho de 40 reais e boi subindo. E boi subindo, quer dizer, então, vale a pena você exato. segurar um pouco mais. Então tem que ter muito é. cuidado quando se olha só zootecnicamente isso. Hum. Às vezes você perder zootecnicamente faz ganhar dinheiro. Hum. Né? E às vezes você perder dinheiro também te tira do, de uma situação zootecnicamente ruim. São aquelas variáveis que você tem que botar na equação. É, exato. Ali, né? existem, existem fórmulas né? de se fazer, de fazer contas, qual é o momento ideal, conforme o consumo. A gente usa isso, mas fala que isso que direciona a gente é quem hum. me dera se fosse assim, né? Se fosse exclusivamente assim, mas às vezes a escala muda, o mercado muda, tem que matar mais cedo, tem que matar bem mais tarde. É, na verdade, é dinâmico, é, né? Tivemos uma vaca louca em 2021 que estendeu uhum. a permanência dos Sim. bois, e isso foi cristo para todo mundo, entendeu? Uhum. Então essas mudanças de mercado que aconteceram principalmente depois da, da, do incremento da China, né, que trouxe surpresas aí para o mercado positivas, mas também muito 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 balançada no mercado não é bem uhum. assim, sabe? Tem que olhar com critério cada, cada ponto e cada momento e cada mês. Perfeito. Vamos lá. O Fábio Quintão pergunta: pergunta dele aqui. Cadê o pulo do gato sobre rendimento de carcaça? Floculador, né? Eu acho que o coração <laughs> da Fazenda. Né? Assim, o coração é. da Fazenda é o Floculador. Tá, tá certo. Mas isso, que o isso é um diferencial. Dieta é o diferencial. É o diferencial competitivo enorme, tá. mas não adianta você investir um floculador hoje, com toda a estrutura que tem lá, vai custar 20 milhões de reais você colocar ele funcionando numa fazenda com a estrutura que tem lá só para suportá-lo. Cada um, né? né? É, exato. Então é um negócio caro. Não adianta você ter isso se você não fizer tudo que nós falamos. Uhum. é né? que assim, um controle de, da, do trato, né? Os indicadores do trato tudo bem bem coordenado para que o floco chegue no animal de uma forma bem feita e chegue na hora certa e o animal consiga comer na hora certa entendeu isso faz uma grande diferença mas é um conjunto de coisas a gente no nosso gado próprio temos né, critérios de compra para animais que são animais de boa raça e animal de frame bom para ganhar bem no boitel na captação do Fernando né assim não tem como escolher o gado que vem vem animal de toda de toda a raça mas os ganhos dos animais, por exemplo, de baixa de baixa genética, são muito bons também, porque o floculador contribui também para os animais de baixa genética, né? lógico, entendeu? Porque a dieta é para todo mundo, é uma dieta só para todo gado próprio, para todo gado de boitel. Então, o pulo do gato é um conjunto. Se houvesse um pulo do gato, a gente estava atrás dele. É, eu... São anos e anos de trabalho para a gente chegar onde nós chegamos, entendeu? A gente esse ano tem uns números aqui. Nós fechamos o ano passado com 276 de GDC. Gigante carcaça na média, né, Rogério? E aqui dentro tem até algumas fêmeas aqui. Uhum. Nesse número aqui tem umas 7 mil fêmeas abatidas. Mais ou menos. Né? E tem também gabiru, tem uhum. aí uns 1.500 animais que são animais de, de raça pior e todo tipo de boi. Você imaginar, além do gado próprio, que a gente prioriza um gado de melhor qualidade. Você quer complementar também essa, essa pergunta, Rogério? Porque, é, na verdade, assim, o floculador é, uma, é, uma, é muito restrito, né? É, vocês Lógico. têm, né? a Grande Lago tem, tem uma outra fazenda que também tem, né? mas não é uma realidade para os confinamentos. Né? Sim. Você gostaria também de complementar um pouco dessa é. do o pulo do gato, quer dizer, são vários fatores. O que é, que você... Eu acredito que no caso em específico da Grande Lago, o coração seja realmente o floculador. Sim. Lógico que o floculador sozinho ele não traz resultado, porque se você analisar operações no mundo, tem floculadores que estão muito bem dimensionados e operantes. Dentro dos preceitos técnicos, mas tem muitos que não estão e não entregam bons resultados. Então, é uma somatória de fatores. Agora, eu acredito que o Paulo ele foi muito assertivo quando ele fala é, no histórico da empresa na construção dos resultados, não foi da noite para o dia. Então, chegar na equipe é, com as diferentes especialidades, vamos assim dizer, é, com a dedicação, comprometimento, logicamente, que somam na construção desse resultado. Então, você pegar. Em praticamente aqui, quase 53 mil animais abatidos em 2023. A gente tem um ganho de carcaça de 1,276 kg. É, em arrobas, 9,5 arrobas colocadas. E lógico, tem um N aqui de fêmeas, que tem um, um ganho de carcaça menor e uma deposição de arrobas menor. Então, assim, realmente é um conjunto de fatores que somam. É, são, lógico, o perfil da dieta, prática de manejo, a parte sanitária. Toda, toda a equipe Grande Lago, cada, cada colaborador com a sua especialidade, com a sua dedicação, está participando da construção desses resultados. É o Paulo falou: não tem um pulo do gato. Não né? São tem. Vários não fatores. tem. Não é, tem. várias São frentes, vários, né? Né? Importante demais, Renato, completando o que o Rogério falou, citar que é o seguinte: isso aqui esses números, né, os sócios cobram da gente os ganhos que os animais deles próprios precisam ter. Hum. E os hum. clientes de Boiteu depositam na gente a confiança enorme de ter uma performance grande. Né, nos animais dele, então tem uma equipe toda preparada para isso, o floculador é uma das partes, uhum. né, apenas uma. A gente lembra, sim, porque é o que tem de diferente sim. na fazenda, mas se a gente tivesse uma fazenda que não tivesse floculador, eu aposto que a gente também estaria na excelência com o time que nós temos lá dentro, entendeu? E a gente quer, né, esse ano dar mais um pulo para isso, ver se conseguimos, né, Rogério? Aí vai depender, <laughs> nós vamos dar uns arroxos nele aí, na turma lá também. <laughs> mas, assim, é, rei, é, mas é uma responsabilidade grande ter critério, né, ter rotina, é tudo estabelecido, uma gestão estabelecida para chegar onde a gente chegou. Tem muita gente do Brasil muito competente engordando boi. Lembrando que nós estamos falando do nosso negócio. Né? Então, por isso da obrigação de engordar bem, de ter rendimento de ganho de carcaça. O ganho de carcaça é a nossa obrigação. E a gente bate muito no peito que nós somos um confinamento de referência de ganho de carcaça. Então, quem manda boi para a gente, tanto o dinheiro do sócio que vem quanto do parceiro que vem, ele é feito para rachar mesmo. É para ganhar rachar. O Murilo Barpi, ele quer saber. É, essa dieta quente, imagino que ele se refira à dieta do ciclo de uhum. engorda que você Sim. mencionou do NDT, quer dizer, rica em energia é para 100% dos animais? 100% dos animais. Logicamente, logicamente, que uma vez passados os 21 dias de adaptação à recepção, 20, do 22o dia até o dia do embarque, isso pode acontecer com 90%, 100%, 110, 120 dias, é a mesma dieta democrática para todos os animais. Ótimo. O Fábio Quem faz uma outra. Uma, tem uma outra pergunta aqui. Obrigado, Fábio, pela, pela audiência. Qual o rendimento vocês consideram para a entrada dos animais no confinamento? 50%. 50%. E é importante a pergunta dele, porque nós temos aqui a referência de 2023. Depois a gente até pode citar as dos anos anteriores. Mas em 2023, a média de entrada dos animais foi 382,8 quilos. Tá? Então, assim, se você analisar e contextualizar sobre o peso de entrada dos animais no confinamento, a prerrogativa é de 360 para cima, né? sendo que a média é 360 a 390. Então, nós estamos mais ou menos no meio do caminho. Lembrando o que? Lembrando que, que uma observação importante não é somente analisar o peso de entrada, é também analisar o score de entrada. Invariavelmente, os animais adentram nas instalações da Grande Lago com score 3. Seria desejável um score 4 para 5, por quê? Significa dizer que esses animais teriam um histórico de suplementação em regime de pastagem um pouco melhor. Né? Então, assim, a gente se depara com animais score 5, se depara, mas invariavelmente está 3 para 4, entendeu? Uhum. Lógico que você analisar o score de entrada não é no momento que o animal chega, e sim depois que ele se ambientalizou na estrutura, depois de 5, 7 dias, que é aquele período. Entre aspas, até ele ser protocolado. Então, o animal teve condições de tomar água com drench, ele teve acesso à dieta. Então, esse animal está ambientalizado, entendeu? Isso é muito importante. Paulo, voltando a bola para você, agora o, né, o Rogério falou, né, respondeu essas questões é, da dieta, explicou como é que ela funciona. E eu queria te perguntar, acho que até o Rogério chegou a comentar um pouquinho, como é que vocês fazem o um acompanhamento para saber se essa dieta que está sendo colocada no curso, se ela está sendo. Bem aproveitada tanto no consumo quanto no aproveitamento dos ingredientes. O que vocês fazem para fazer este monitoramento? Bom, como que a gente pensa é, é, no modelo de gestão para garantir que tudo isso aconteça? A gente tem indicadores que são indicadores da base da operação. São indicadores que garantam que tudo que é. A gente sabe que vai fornecer um bom ganho de peso, um bom GDC vai acontecer. Então, os nossos indicadores estão no que a operação precisa fazer. Então nós temos indicadores importantes, né? Conformidade de carregamento, por exemplo. Explica o é, é. Isso é o quanto você pode errar no ingrediente que o Rogério determinou que tem que ah, ser colocado nossa. no vagão. Então tem ingrediente que tem erro ali de 5 quilos que você não pode errar num volume de 200. Então a gente gerencia os prazeres o tempo todo, isso e todo dia tem cheque de meta. pá quando vai carregar, ela tem esse que ela não pode errar Então, para cada ingrediente, tem, uma, tem uma, ali um limite de quilos que pode errar nessa conformidade de carregamento, que é o, o, que, o que ele desenhou para ser Sim. colocado, tem que ser garantido que vai ser. Batido para fornecido aos animais, entendeu? Então, a garantia do que é batido e bem misturado, a gente checa as misturas, né, Rogério, constantemente. O Fabrício tem cheque de metas com a equipe dele duas vezes por dia para garantir que isso está acontecendo. Depois disso, a gente tem um, um coeficiente de trato também, que é o, a eficiência que, os que, o, que o tratador, né, que o motorista do caminhão tratador, vai colocar esse, esses quidos que é determinado pelo Fabrício dentro do coxo. Né? Então é importante. A gente sempre olha o um indicador de qualidade e um de performance, para ir trabalhando para que a coisa aconteça bem, bem, bem feita. Por exemplo, no trato. Fabrício, quem manda no que o boi vai comer é a gente. Né? Então a nossa equipe do trato é que manda no que o boi vai comer, porque senão o um boi vira uma sanfona de, de, horrível de, de, de consumo. Então o coeficiente de trato é, fala com que ele tem que colocar 500 quilos no curral. E a gente também avalia a conformidade com esse que esse alimento é colocado dentro do coxo, entendeu? Então ele não pode chegar e jogar 500 quilos em 70% do coxo. Ele tem que jogar 500 quilos em 100% do coxo para que os animais todos tenham acesso àquilo, porque tem algum momento do confinamento que a gente fica ali com 150 animais por curral. Então tem que ser bem distribuído, tem que ser colocado o volume certo e bem distribuído. A gente gerencia isso todo santo dia. Então, todo santo dia tem cheque de metas para saber se os caras acertaram ou não. Tem classificação dos motoristas para saber quanto cada um andou cada dia. E a leitura de coxo, como é, que, como é que funciona? São quantas vezes é feita a leitura de coxo? A leitura é feita três vezes à noite, né? às oito da noite, às onze, às três da manhã. Uhum. E de manhã, a às leitura principal, às seis horas. E detalhe, que se soma em tudo que o Paulo falou. É, nós temos uma, algumas rotinas, e quando eu falo rotinas, são diárias, tá? É, por exemplo, a gente faz matéria seca de todos os alimentos, todos os alimentos diariamente. A gente certifica a qualidade das misturas semanalmente. Então, entenda que nós temos misturadoras estáticas, nós temos caminhões misturadores e, sistematicamente, nós estamos avaliando a qualidade da mistura. Então, você tem a questão do coeficiente de carregamento, você tem a conformidade para distribuir o que foi programado e ah, tem a questão da qualidade da mistura. Então, a gente não admite que nós tenhamos mais do que 5% de coeficiente de variação em 10 amostras das dietas que estão distribuídas ao longo do confinamento. Então, entenda que a prerrogativa disso é que, do primeiro ao último curral que está recebendo, como, por exemplo, a dieta de terminação, a dieta tem que ter a mesma qualidade de mistura. E de que forma que eu garanto uma outra contrapartida da qualidade? É mensalmente a gente remeter todos os alimentos para uma análise para um laboratório de alta tecnologia, onde eu tenho lá toda a caracterização nutricional dos alimentos, entendeu? Isso traz uma segurança de que o que eu estou desenhando lá pelo software Nasen, né, no computador, que foi para o papel, que é o que o Fabrício está manipulando no sistema, no software de gestão nutricional, e o que chega tem uma assertividade de 98%, 99%. Bom, tem mais dúvida aqui e a gente. Eu ia seguir no roteiro, mas as pessoas que estão assistindo têm a prioridade. Então vamos lá para respondê-las. Né? O Diogo Magna Bosco quer saber é, como é feito o cálculo do, do GMC? GMC ou GDC? DC. Ele colocou GMC aqui. Ganho e médio mediar, de carcaça. Mediar, Pode ser ganho a médio a de carcaça. Bom, é. eu posso responder assim. imagine que o animal entrou com 360 quilos. Então, ele atribui um rendimento de carcaça de 50%. Então, o animal 360 quilos, a 50% de rendimento, esse animal está basicamente com 12 arrobas. Então, esse animal é abatido com 580 quilos, num rendimento de 57%. Isso implica em dizer que o animal ganhou X arrobas. Então, vamos dizer, um exemplo, só, não fiz a conta de cabeça aqui. Abateu com 22. Entrou com 12, ele ganhou 10, certo? 10, 10 arrobas ele ganhou ao longo do período. 10 vezes 15, que é para transformar arrobas em quilo, em eu tenho quilos. 150 é, quilos de carcaça que foi ganho no período. Dividido pelo período em dias de coxo, eu botei o ganho de carcaça diário. Se eu dividir esse ganho de carcaça pelo ganho de peso, eu tenho o rendimento do ganho, que nada mais é do que uma métrica que me diz, olha, para cada 1 quilo de ganho de peso... Quanto foi depositado de carcaça? Entendeu? Hum. Então, invariavelmente, dependendo do plano nutricional, esse rendimento do ganho pode variar de 60 a 75%, entendeu? Vai depender muito do perfil da dieta, peso de abate, ponto ótimo de abate, entre outras variáveis. Ótimo, está bem respondido aqui para é, o Diego. O Cadsson também Ferreira pergunta: qual é o ganho médio de carcaça dentro do confinamento? Tá. Hoje nós temos um ganho médio de carcaça de 1,276 kg. Uhum. Métrica essa obtida em 52.345 animais no ano de 2023. Ano passado, em 100 mil animais, foi 169 de GDC. Ou seja, nós tivemos um aumento aqui de 9%, mais ou Isso. menos, em ganho de carcaça de 2022 para 2023. É. Bom, o Fábio Quinhão faz uma outra pergunta, se nas dietas formuladas vocês potencializam o crescimento microbiano ou trabalham com zero sobra de proteína metabolizável? Não, a gente sempre tem sobra de proteína metabolizável, se você está fazendo um ajuste nutricional para um sistema, eu diria, mais moderno de formulação, seja o NASM, seja o CNCPS, o LRNS, é, invariavelmente você tem sobra de proteína metabolizável. Então, se você analisar uma dieta como essa, analisar peptídeo, nitrogênio amoniacal, e a sobra de proteína metabolizável, ela implica mais ou menos aí 5% a 7% do total de energia metabolizável consumida. Tá? Então, a gente tem essa prerrogativa exatamente porque nós temos animais que chegam leves e que saem muito pesados. E quando eu falo leves, são animais que tiveram essa restrição, tiveram a, entre aspas, diminuição proporcional das vísceras para ajustar vamos dizer, energia líquida de manutenção. Então, esse animal tem que crescer, inclusive, não só em estrutura é, de carcaça, mas também em vísceras que se traduzem em músculo. Então, a gente tem essa prerrogativa de trabalhar com sobra de proteína metabolizável. Eu vou pegar esse gancho seu, Rogério, para perguntar e perguntar para vocês um pouco dos indicadores técnicos. E aqui perguntar mais ou menos o peso médio de entrada... Peso médio de, de abate, queria que vocês comentassem um pouquinho. Legal, nós temos aqui, ó, vamos pegar o ano de 2023, desses 52.345 animais, é, os animais ficaram em média 112 dias, eles entraram com 382,8 quilos, o que remete a 12,8 arrobas, saíram com 580 quilos, ou seja, 334 quilos de carcaça, média de abate de 22,27 arrobas. Uhum rendimento de carcaça de 57,61, um ganho de peso diário de 1.763, 9,5 arrobas é, produzidas dentro desse período, em média é, 195 196,9 quilos, é, 196 quilos é, produzidos por cabeça, um GDC de 1.276 e quando eu vou para as métricas de eficiência nutricional e do sistema nós tivemos aqui uma eficiência alimentar de 172, uma conversão alimentar de 5,82, eficiência biológica de 134, e agora eu vou citar uma métrica que é muito particular ao trabalho que a gente desenvolve, que é muito pouco visualizada no meio técnico, que é a eficiência energética. Eu criei essa métrica porque, de acordo com o perfil Se energético... a gente que quer... Essa métrica, eficiência energética, ela pode ser utilizada através de uma unidade de energia. Eu uso muito o NDT porque fica mais fácil a, a ambientalização técnica dessa informação. Tá abituado, né? Mas eu poderia usar energia metabolizável, poderia energia líquida do ganho, enfim. Mas é a relação entre o quilo de energia consumido por conta de cada arroba produzida. Hoje, a Grande Lago está com uma média de 114 quilos de NDT por arroba. Se você pegar confinamentos comerciais, você vai ver número muito próximo de 120, 130, 140. É alto. Por que, que a Grande Lago tem um número muito próximo do 110, que seria o um número mágico? Exatamente porque são dietas muito energéticas. E, de novo, floculador colabora muito com isso. O milho floculado, é, corretamente floculado dentro dos preceitos técnicos, é, faz toda a diferença. E quando falo bem floculado, isso envolve densidade. Isso envolve o pré-entrada no sistema, envolve temperatura de caldeira, envolve ajuste sistemático do cilindro e monitoramento sistemático a cada hora de floculação. Isso faz toda a diferença na construção dessa eficiência energética. Quilos de NDT por arroba colocado. É importante citar aqui, Renato: é o seguinte, a gente sempre compara a gente com a gente mesmo, a gente quer melhorar a gente com a gente mesmo, né? Porque benchmark de mercado para indicadores ou técnicos, tem gente que pesa animal na saída diferente da forma que a gente pesa. Então, assim, é, é, tem que tomar um cuidado quando se olha isso. Essas são as nossas métricas. A gente quer melhorar sempre sim. as nossas métricas comparadas com as nossas métricas. Tá certo? Os critérios de pesagem nossos, são iguais, a gente só embarca animal de manhã, entendeu? Então tem todo um critério aí para poder... Saber desses números, né? Os tratos são feitos, organizados do, de certa forma para aquele embarque, entendeu? Então tem todo um... uma padronização, uma... É, tem que ter padrão, E entendeu? assim, você vê o vê que é um tiro no pé, você sabe o que é um tiro no pé ou não? O Paulo, uma semana e meia atrás, a gente estava na Grande Lago, né? E a gente estava fechando os números tudo mais, até para trazer para vocês, e ele chegou para mim e falou assim, batendo nas costas: Falou, Rogério, fala para mim, como que nós vamos melhorar esses números em 2024? Porque nós chegamos num patamar, nesse benchmark interno, né? e nós temos evolução aqui desde o primeiro ano do confinamento, e é uma crescente que vem melhorando os resultados. Né? Só que nós chegamos num patamar que ele mesmo me desafiou. Agora, o que, que nós vamos fazer do ponto de vista técnico, em perfil de dieta, manejo, para melhorar? Porque nós já atingimos uma excelência que, para a empresa, é... construiu os resultados né? e consolidou esses resultados. Então, ele me colocou num, numa condição bastante delicada do que fazer para melhorar isso. Você vai levantando a régua, vai ficando muito um difícil. Exatamente. Desafio cada vez Mas é um desafio, maior, é um desafio né? gostoso, porque a gente sente a segurança uhum. das pessoas, da equipe, em corroborar e melhorar ainda mais. Interessante, porque você estava comentando do rendimento de carcaça, eu notei aqui 57% quando a gente olha os números, né, o histórico ao longo dos últimos anos, é, ele, ele foi crescente, né, Paulo? Ele que a gente foi crescendo. de ele foi aumentando, né? Uhum. Foi a gente essa construção toda, né, de melhorias que vai fazer o gado melhor também. A gente, cada dia a gente tentando comprar gado melhor, né? Assim, os clientes que mandam gado para a gente, né? Assim, melhorando o seu gado também, então isso tudo vai colaborando com o negócio, com o processo para poder melhorando, tudo melhorando. Né? Eles contribuem com os nossos números também. Rogério, é. e assim é... Para um confinamento, quais os indicadores que você considera essenciais assim para olhar para aqueles números e falar assim: olha, esse confinamento está tendo um sucesso na sua operação? Olha, eu me apoio muito em quatro indicadores. Tá? Eu gosto muito de olhar esses quatro indicadores, não quer dizer que os outros são muito irrelevantes. Pelo contrário, todos eles é, são importantes para você construir esse indicador. Então, por exemplo. Não tem como a gente falar em eficiência alimentar, conversão alimentar, eficiência biológica sem ter consumo de matéria seca. Então, entenda que essas métricas, que são muito importantes para a gente ver a eficiência do confinamento, e quando eu falo eficiência eficiência nutricional no primeiro momento, elas estão relacionadas ao consumo de matéria seca. Então, entenda que eficiência alimentar, quilo de ganho de peso dividido pelo consumo de matéria seca. Conversão alimentar, consumo de matéria seca dividido pelo ganho de peso. Eficiência biológica. Consumo de matéria seca dividido pelas roupas produzidas. Tudo parte pela matéria seca. Soma-se ainda a eficiência energética, e lógico, eu vou estar analisando também consumo de matéria seca em relação ao peso corporal. Vou analisar o ganho de carcaça de erário, que para mim é a métrica mais importante, por isso que é o tema dessa live. Né? Ela é mais importante porque é ela que faz pagar a conta. É através do ganho de carcaça. Que é. o pecuarista tem entendimento de quão eficiente está sendo a operação a de operação confinamento. Dele. Então, se eu fosse isolar uma métrica, com certeza seria ganho de carcaça. Mas todas as outras que eu citei são de grande relevância. Bom, tem uma, uma pergunta aqui, um comentário, vamos lá da Fernanda Rigon aula sensacional sou orientada de doutorando do professor Gustavo da Apta. então vou aproveitar e mandar um abraço para Gustavo Gustavinho aqui. <laughs> e minha dúvida é a seguinte existe muita é, influência no ganho compensa... do ganho compensatório boa pergunta também no desempenho dos animais olha quando você analisa ganho de peso sim porque o animal venha é, ele vem normalmente numa condição de viagens mais longas ele vem, logicamente, com conteúdo ruminal baixo, porque, logicamente, às vezes ficou 24, 48, 72 horas sem comer e sem beber água. Então, é natural que, após 5, 7, 9 dias, esse animal, em algumas condições, dependendo do tempo de viagem e da distância percorrida, ele não tem, nesse período de 7, 9 dias, reconstituição plena do conteúdo ruminal. Né? E isso faz uma diferença quando você analisa um ciclo de engorda de 100, 120 dias. Quando eu analiso ganho de carcaça, eu diria que essa influência é quase nula, Por quê? lembrando que os componentes é, do trato gastrointestinal e componentes não carcaça, eles não fazem parte dessa curva de ganho de, de carcaça. Ganho de carcaça né? Exatamente. Então, assim, quando eu analiso ganho de peso, sim, eu concordo que vai ter um impacto muito grande, uhum. porque as vísceras elas respondem muito pelo ganho de peso. Em algumas, são circunst... distintas, né? em algumas circunstâncias, até alguns trabalhos da APTA é, mostram 250, 300 gramas desse ganho de peso ser vísceras. Alguns outros trabalhos fora do Brasil, da Austrália, da África do Sul e dos próprios Estados Unidos, 180 até 300 gramas. Então, é, é bastante impactante o ganho de vísceras quando se analisa ganho de peso, uhum. ganho de carcaça não. Mas é o que é... É, são, são coisas distintas, né? Coisas Geral, distintas. Ao fim, ao cabo, que interessa mesmo é o ganho carcaça, Exatamente. Né? Vamos lá, tem mais uma pergunta aqui do Rafael Ítalo. Paulo, com esse resultado de GDC de 2023, qual foi a eficiência biológica muito boa pergunta. A eficiência biológica foi 134 kg de matéria seca por arroba colocada. Está na ponta da língua. Está aqui, aqui anotado. Está <laughs> fácil porque está na língua. Tem anotado. duas colinhas aqui, as colinhas. Tem duas colinhas, <laughs> as colinhas são iguais. É, a colinha é do são meu iguais. roteiro aqui tem umas Isso é um, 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 um negócio importante. Quanto à a, a colinha da importância dela, que é um negócio que a gente preza muito, é pelos números serem verdadeiros. Uma coisa que eu falo para a equipe lá, a gente não pode mentir a gente mesmo. Não tem nada pior do que isso. Então, assim, se a gente achar que está muito bom. A gente, com o número errado, é pior. Então, isso aqui é checado com o peso do balanção, com o peso da balancinha, a gente faz uma checagem. Esse número é o número da balancinha, mas a gente confere com o número do balanção de todos os animais que chegam na fazenda para saber qual é o impacto disso aqui nesse ganho, porque a gente não pode ficar mentindo para gente mesmo. Então, a Isadora está lá, e eu estou no pé o tempo todo, entendeu? Cobrando, o Júnior fica bravo, que eu acho que o negócio está errado, mas é para ter certeza. Robustez do número é extremamente importante. Bom, eu fico imaginando e imagino que também quem está nos assistindo também, né, para você conseguir alcançar essa eficiência técnica toda, esse desempenho, passa também por uma gestão muito boa de processos, uma gestão muito boa de pessoas. Queria que vocês comentassem um pouco isso, né, de software e gestão de pessoas. Como é que é isso também para fazer tudo isso funcionar? Como é que é essa gestão, tanto de processos, um confinamento a gente sabe que confinamento é processo, sim, quanto a gestão de pessoas? sabe como que eu penso em gestão de pessoas Esse é um negócio que eu aprendi assim existem quatro, quatro tipos de poderes que as pessoas têm quanto à sua carreira existe o poder do conhecimento que é o poder que você adquire estudando né conhecendo correndo atrás existe o poder da competência que também era desenvolvida por você gradualmente junto com o conhecimento Existe o poder do relacionamento, que é a forma como você trata as pessoas, esse é um negócio que a gente preza muito na fazenda, principalmente na área comercial. O nosso comercial, né? tanto o Tanner quanto o Fernando, são pessoas além de íntegras, pessoas que se relacionam bem com nossos parceiros. Né? Existe o poder formal, que é o poder que alguém te dá. Então, para você ter um poder formal, entendeu? Você tem alguém que tem que ter te dado esse poder baseado nos poderes que você adquiriu durante a sua vida. Conhecendo, estudando, sendo competente, entendeu? Então, isso, esse conjunto de quatro poderes é que faz com que a gente gere as nossas pessoas, é a forma que a gente pensa com eles, entendeu? Então, o que cada um tem que desenvolver? Desenvolver mais conhecimento, desenvolver mais competência, desenvolver mais relacionamento para poder ter o poder formal de chegar uhum. em certo nível de liderança. Entendeu? É assim que eu penso em pessoas, entendeu? Eu não sei se responde um pouco do que era, mas é, é bem nesse caminho entendeu? Então a nossa equipe a equipe que está junto comigo lá eu olho sempre para eles com esse olhar tá e, feito? Feito? e gestão dos processos, é, Rogério, como é que é de software, como é que funciona tudo tá. isso? A gente trabalha com software é, de gestão nutricional, a empresa também tem um software paralelo que cuida de toda a parte de integração da informação de manejo nutricional na qual tange os horários de trato, a interpretação das notas de coxo as leituras de coxo, a classificação do inventário, se você tem migalhas, crumble, se você está com o coxo seco limpo, então todo essa, esse software que é, vamos dizer, exclusivo da, da Grande Lago, ele tem uma integração com o software que, que a gente usa na empresa, que é um software de gestão comercial muito bem, eu diria, completo. Então é, essa interface juntamente com uma equipe muito capacitada é, e a equipe do Fabrício Funtora, que está à frente disso, que faz é, que os processos sejam totalmente coesos e com essa integração a gente consegue também tomar decisões rápidas e muito assertivas. Então, assim, não tem como a gente falar de gestão de processos tem, sem ter sistematização. E a Grande Lago, na evolução do processo dela dos últimos sete anos, ela foi melhorando as ferramentas, incorporando ferramentas, processos, e, logicamente, precisava de um software muito robusto, com muito detalhamento, para ter esse nível de gestão. Né? Então, eu acho que é uma particularidade da empresa de aprender com os erros e construir o resultado melhor a cada um a gente colhe bem os números. Isso a gente preza muito. Tem que ter uma coleta de número muito boa. Os nossos outliers são muito pequenos, então as variações são muito pequenas. E a gente trata isso internamente com os softwares que a gente tem internamente para poder analisar. Então é né, as decisões elas são tomadas a partir dos números e você tem que ter como pré-requisito a coleta lógico. eficiente Exato. desses números. A gente preza números, muito né? por colher bem. Isso aí Sim. tem que ser feito a coleta bem e padronizada, né? Hum. Tem que ter regra. Quando chega é assim, quando embarca é assim, então tem que terre. Quando processo. pega o romaneiro do frigorífico é assim, então as pessoas já sabem como fazer. Como, como faz. E detalhe é. importante, né? A empresa se preocupa em coletar as informações que são relevantes para tomar a decisão. A gente vê às vezes operações que colo... coletam um número extenso de informações que não são utilizadas e isso às vezes acaba atrapalhando, inclusive, o processo de tomar a decisão. Então, quando você analisa a árvore de decisão da Grande Lago são informações pensadas e que constroem a decisão. Uhum. Então, fica muito mais assertivo. Por isso que você vê uma variação muito pequena em termos de desvio de carregamento, desvio de fornecimento. Então, tudo é muito sintonia fina. Então, eu, eu costumo dizer que a Grande Lago é, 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 agora está um pouco mais difícil escutar a música, porque ela já está numa sintonia tão fina, está tão pura a música, que daqui para frente... Boa é difícil. Analogia. Não, e acho que você marcou um ponto que é importante né, na coleta de dados, coletar aquilo que é útil, aquilo Exato. que vai auxiliar Exato. na tomada de decisão, né? para não se perder muito numa gama de informações. Né, exatamente, exatamente. Bom, a gente está caminhando aqui um pouco mais para o final da live. Paulo, quando a gente começou a conversar, né, a gente estava fazendo aquela apresentação da Grande Lago, você explicou que é, a, a fazenda ela tem os animais próprios tem os animais de terceiros Eu queria que você falasse justamente sobre essas modalidades de negócio que a empresa oferece para o mercado a gente fala meio né, no, no popular ali o, o boitel uhum. né, mas são várias modalidades Eu queria que você explicasse um pouco destas modalidades que a empresa Bom, oferece nós temos o compra de gado né comprou pagou à vista né esse é o mais corriqueiro nosso temos um modelo de parceria, né, que é um modelo que pode, que pode ser entendido, é por arroba. A pessoa entrega as arrobas para a gente, a gente define um preço para pagar aquelas arrobas a longo prazo. É um modelo que acontece pouco na Grande Lago, mas acontece. Tá certo? Isso depende muito de como a bolsa tá, né? Por exemplo, você pega o ano passado, quando bolsa está muito alta e milho muito alto e muito medo no mercado do ciclo pecuário acontecer, muita gente resolve por travar seus animais, entendeu? Para garantir. Né? Para garantir. Então, a gente tem esse modelo também para travar as arrobas da pessoa que manda para a gente. Mas aí tem um negócio importante. né? Vou continuar para depois eu voltar nesse ponto das travas. Né? Tem um modelo de boitel que é... Chegou o peso do balanção que define o valor da diária e uhum. paga por dia paga no final. Né? Isso é importante citar que paga no final que não tem desembolso, né? Paga no final, não acerta. A gente desconta, desconta isso da pessoa, né? é desconta uhum. e paga para ela e tem um modelo também de arroba produzida. Então são basicamente isso: compra direta, parceria, roupa produzida e diária. A maioria dos ossos animais vão para diária, porque é um confinamento de alta performance. Geralmente a pessoa escolhe diária, então porque fica melhor para ela escolher a diária ainda mais quando os animais são bons, né? Aí melhor ainda. Dentro desse, de, desse arcabouço, a gente oferece ao mercado é, as opções. A gente tem uma parceria com a Radar Investimento, com o Bovo e Tiririca, que operam para a gente, Douglas, Tiririca, Lijo, a turma da Radar. Que operam para a gente e a gente, com pessoa jurídica, assume a posição de venda em bolsa. Uhum. Entendeu? Então, se você manda os seus Eu animais. Ia dar... Exatamente isso. Como é que exato. funciona também na comercialização? É, exato. Existe uma diferença entre pessoa jurídica e pessoa física para quando você opera a uhum. bolsa de valores. Na pessoa física, você paga imposto de renda direto na veia quando você realiza dentro do mês aquele ganho. Na jurídica, você pode incorporar isso no balanço da empresa. Uhum. Então, a gente. Por exemplo, há dois anos atrás, fizemos um evento em Goiânia, a gente trou... o Bovo já era, já trabalhava com a gente, já fazia para a gente. e trouxe o Bovo para uma palestra. Poder... o Bovo. Leandro o o Bovo, Bovo, é. Para poder fazer uma palestra, para fomentar os nossos parceiros a fazer Puta, muita gente ainda não fez. Porque o pecuarista, ele não, ele não é muito adepto ainda a ter um estabelecimento de margem, né? Que é muito diferente da, da lavoura. Isso não é uma crítica, eu estou falando o que é a corriqueira do mercado, entendeu? Esse ano passado a gente incorporou isso para dentro de uma mesa nossa de operações lógica com a ajuda do boi, mas a gente aguenta os ajustes da bolsa para as pessoas. Se você quer, tem gente hoje vendendo gado na fazenda que vai embarcar amanhã com boi vendido a 2,52, por exemplo, entendeu? Tem gente que tem com boi vendido a 2,54. Então isso, pessoas que resolveram vender, e a gente se aguentou o ajuste da bolsa para ele. Como pessoa jurídica, aguentamos o um ajuste financeiro. Então a gente faz isso também. Né? Dando certo, né? a pessoa recebe da gente no final, isso pensando em rede. Né? Você travou, você entrou vendido na bolsa. Sim. Se você vendeu né? e o produto subiu de preço, você tem que pôr grana, entendeu? Uhum. Se caiu de preço, você recebe a grana. Então, assim, isso a pessoa tem que pensar muito em rediar os animais que estão lá. A gente não usa isso como forma especulativa. A gente faz isso para o gado próprio, tem as políticas nossas escritas né, pela empresa para o gado próprio. De acordo com o ciclo pecuário, a gente olha para cada ano quantos por cento a gente vai travar. E a gente vai tentando ali travar, porque a Bolsa tem meses do ano que não tem tanta liquidez para a gente conseguir. E a gente faz isso para a empresa né, e os parceiros acompanham isso, muitos parceiros vêm. Travando animais e... E também acompanha. Né? Acompanha. Então a gente consegue fazer. Lembrando que a gente assume posição. No Estado de Goiás, os frigoríficos não assumem posição para isso. Alguns frigoríficos assumem, na verdade, um frigorífico no estado de Goiás assume muita posição de, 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 de trava, de boi, de termo fixo. né Só que ele tem um deságio muito grande em relação ao diferencial de base. e, pra, e Com a gente a gente fica com o diferencial de base mais, mais equalizado, fica melhor de trabalhar. O Pércio faz uma pergunta muito interessante, para esse Parado também, uma pergunta acho que de tendência, né? Se há no projeto da Grande Lago a preocupação com a emissão de gás carbônico e metano? Uma boa pergunta. Isso é o seguinte, é, recentemente a MSD fez uma viagem com a gente para a Califórnia, e a gente foi no, na, na, na Universidade de Davis, e a gente viu claramente essa preocupação com metano, né? que na verdade o mundo inteiro é preocupado uhum. com metano. E dois fatores são extremamente importantes para a redução de metano né, pelo animal. Um é a idade do boi, né, e o confinamento traz isso para um período muito mais curto de abate. Em 10 anos, o Brasil diminuiu um ano e meio a idade dos bois abatidos. Ou seja, só, de você encurtar só de você encurtar o abate, você já encurta a emissão. É, né? Três fatores, então. Você encurta o período do boi, você fornece uma dieta extremamente controlada, onde você consegue colocar aditivos uhum. que reduzem a emissão de metano. Tá certo? E a dieta é controlada. O floculador traz uma eficiência biológica com menos uso, com menos, com menos alimento, eu produzo mais. Então, a contribuição do confinamento com o floculador é enorme para a emissão de metano. E também a, a, o uso da tecnologia de produção de metano para a geração de energia, que é um passo que a gente deve dar em 2025. Entendeu? Então a gente tem essa preocupação e vamos caminhar com isso, mas o confinamento por si só já é uma mega ferramenta de diminuição de metano. Perfeito. Bom, nós estamos chegando aqui, ao caminhando para o nosso final da nossa live. Eu quero agradecer muitíssimo vocês. Obrigado. Né? É, né? Essa live que a gente está tá fazendo agora, mas que começou há bastante tempo, né? É. A gente discutindo ali é, as questões, os temas. Rogério, nosso parceiro de, de longa data, muitíssimo obrigado pela, pela, sua, pela sua participação, pelas suas explicações aqui de todas essas questões, dos temas, muitíssimo obrigado. E eu que agradeço, eu acho que é uma grande honra estar aqui com vocês, né? Paulo e Emílio, eu costumo dizer que cada ida na Grande Lago e o convívio lá com a equipe da Grande Lago, com o Paulo, com o Júnior, com toda a equipe, eu acabo mais aprendendo do que ensinando, né? E participar numa live com o Paulo Emílio, com você, é motivo de grande honra. Né? A nossa audiência, nosso muito obrigado por estar conosco aqui. Eu tenho certeza que a audiência no YouTube vai aumentando gradativamente. Isso é motivo de muita satisfação para a gente, porque mostra um pouquinho do que a tecnologia, do que a gestão, do que o comprometimento, a gestão das pessoas, um trabalho de equipe é, pode fundamentar resultados. Né? E está aqui o case de sucesso da Grande Lago consolidando isso. Então, muito obrigado pela oportunidade. Foi uma verdadeira honra esses minutos que estivemos juntos aqui. Paulo, quero te agradecer agora. Muitíssimo obrigado desde o início do processo para poder construir essa live. E agradecer especialmente o presente que você me trouxe, trouxe para o Rogério, algo aqui do seu pai que lhe é muito caro, é né? é algo muito precioso. E você, gentilmente, nos trouxe esse presente. Muitíssimo obrigado. Obrigado a vocês Renato. Obrigado a todo mundo que assistiu a gente aí, né? Determinando esse tempo aí desse horário nobre que geralmente as pessoas têm que estar com a família, né? Que estão aqui com a gente. Muito obrigado e agradeço profundamente a DBO por ter nos recebido aqui. Espero você lá na Grande Lago, viu? Para poder vivenciar com a gente lá os desafios. Não, não se engane, a gente erra muito lá também lá tem me, muito problema, me reserva tempo ali todo. Para <laughs> é. os 40. A gente tem muito problema, lá. exato, a gente tem muito problema lá o tempo todo, a gente vive é. de resolver problema, Sim. né? Então a vida do gestor é resolver problema e trazer soluções para os problemas, mas o fato mais claro do gestor é identificar o problema, saber o que é o problema. Então isso é um trabalho árduo nosso lá há muito tempo. Eu agradeço muito todo mundo que está junto com a gente, todos vocês, a equipe aqui que Participou com a gente aqui esse tempo todo, muito obrigado. Exatamente, tá bem lembrado, nossa equipe técnica aqui, Leandro Maciel, Camila Ferreira, obrigado. Quero agradecer você que esteve conosco, obrigado pela audiência, obrigado pelas perguntas. Né? Bom, e a gente vai ficando por aqui. Obrigado mesmo a você que nos acompanhou durante todo o programa. Lembrando que esse conteúdo fica disponível nas nossas redes sociais, no DBL Play e também no nosso canal do YouTube. Você fica agora com um vídeo mostrando um pouco mais da Grande Lago. E a gente se vê na próxima. A agropecuária Grande Lago é o maior confinamento da América Latina. Com capacidade estática para 75 mil animais e possibilidade de abate de 180 mil animais por ano, o projeto foi elaborado de forma ambientalmente sustentável. E operacionalmente eficiente para que os animais tenham o um máximo de conforto e performance com o uso da tecnologia e um processo totalmente automatizado alcançamos alta capacidade produtiva e um grande diferencial no tratamento do milho proporcionando segurança alimentar além de otimizar a utilização dos recursos respeitando a necessidade de se produzir mais com menos O floculador é um diferencial competitivo importante da empresa, sendo o mais moderno do Brasil. Sustentabilidade em todas as etapas, colocando a empresa na vanguarda das boas práticas agropecuárias. Contamos com uma equipe multidisciplinar altamente qualificada e que atua de ponta a ponta. Especialistas em todos os processos com gado. Desde o desenvolvimento de dietas que garantam maior ganho de peso até o embarque dos animais, buscando sempre o melhor negócio para os nossos clientes, fazendo da confiança o nosso ponto de partida. A Grande Lagoa é cadastrada no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e tem seu rebanho habilitado pelo Sistema Brasileiro de Identificação e Certificação de Bovinos e Bubalinos, Sisbov. Todos os animais que entram na Grande Lago são certificados e aptos à exportação para a União Europeia e outros países. Agropecuária Grande Lago: soluções personalizadas para pecuaristas e investidores.